bom dia, caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 277. Bom dia, galera. Ótima sexta-feira para vocês que estão chegando aí no chat logo cedo, né? Lembrando aí, muito importante, aquela jarra de café. Arruma um cantinho aí no auditório virtual do Bloco Verso e tamo junto. Tamo junto. Provavelmente hoje a gente consegue chegar até a Watch Party. Dedos cruzados aí. Estamos a caminho da Watch Party. Vamos chegar lá, hein? Já queria deixar um salve pra galera que deixou o follow. Aí, ó. Nick, obrigado pelo follow. JSO Lemos, obrigado também pelo follow. Tamo junto, cara. Quem chegou cedo aí no chat já, Bit Casquidio, bom dia. Daniele Morales, bom dia. Edilson, meu xará. Bit Casquidio, Stable Sats vai bombar. É, vamos falar sobre isso. Vamos falar sobre isso. É muito importante que falemos sobre Stable Sats. É muito importante. Rodrigo RCM, bom dia. Mascarello, bom dia também, meu caro. Quem mais tá chegando aí? JLS Go, Thiago BTT, quem mais? Rodrigo RCM, Cavalo Caramelo é meu. É, tem que ter a sorte aí, né? Tem que ter a sorte. Quem mais? Nak, bom dia, Nak. Bem-vindo aí. Duda Dornelles, bom dia. Buenos dias! Buenos dias! Indemonha, bom dia. Hoje a empresa já te convenceu da dancinha? Não. Não vai ter dancinha, não vai ter dancinha, porque a agência não faz dancinha. É aí que tá. Eu tô com uma agência séria. A agência não tem palhaçadinha, dancinha, não tem essas paradas aí pra conseguir público, não. A gente vai tentar em cima do conteúdo. Obviamente, a gente pode se frustrar profundamente, né? A gente sabe que com dancinha é mais fácil, é tipo um atalho. Né? Dancinha vai tudo, né? Com dancinha vai TikTok, com dancinha vai. A gente vai tentar o caminho difícil, como sempre, né? A gente vai, pra variar na minha vida, né? Pra variar na minha vida, putz, cara, todo mundo indo pra um lado, eu vou pro outro, né? Ah, todo mundo no YouTube, vamos pra Twitch. Todo mundo lançando token, não lança token. É, todo mundo vai fazendo ICO, não faz ICO. A demônia tá vende fazendo, NFT, PhD não vende em NFT. Palhaçadinha. É, pois é, né? A demônia tem PhD em palhaçadinha. Ainda mais agora que a demônia é uma demônia letrada em palhaçadinha. Né? Eu recebi aí pela, eu vi nas ruas. Não, o pessoal espalha. Tá comentando. A galera tá comentando nas ruas já. E a Kim aí tá se aprofundando, inclusive, lendo... Cara, pra você ter ideia, a pessoa estuda pra aprimorar o nível da palhaçadinha. A pessoa estuda, a pessoa gasta dinheiro pra estudar e se aprimorar. A galera tá comentando nas ruas, sem brincadeira, né? Sem brincadeira. Desci pra pegar a comida, né, que o pessoal entregou aqui do supermercado. E o pessoal tava comentando, falou... É sério mesmo que a Kim tá comprando livro aí pra aprender piada e sair contando no Instagram? É o que estão dizendo, né? Não sou eu falando. Estudo não é desperdício de dinheiro. Quer ver? Vamos fazer um teste. Ô, chat. Eu vou fazer uma analogia. Ela não é totalmente correlacionada, mas talvez vocês peguem o espírito. Por exemplo, comprar um livro do Ari Toledo pode ser considerado estudo? Fala aí. Comprar, né? Comprar um livro do Costinha é estudo? Não, não é, né? Vamos combinar? Né? É estudo de palhaçadinha, né? Só se for estudo de palhaçadinha, né? Só se você for comediante. Pois é, também tem essa. Tem essa que a gente tem que considerar. Né? A gente tem que considerar. Aí, de repente...
De repente a pessoa tá estudando para ser comediante, né? Então, pois é, pois é. Eu acho que tem, pode estar relacionado, então até tem uma desculpa aí. Não foi um livro do Ari Toledo, mas é só uma analogia, assim, aleatória. Não tô entregando, não tô falando nomes, não tô entregando, assim. Tô dizendo. Bom, palhaçadinhas à parte. Palhaçadinhas à parte. Assim que chegarmos a 450 inscritos, sai o sorteio de mais uma Hardware Wallet Ledger Nano S Plus Genesis Edition. E você pode participar. E como você participa? Basta estar inscrito no canal. Se você ganhou a inscrição de alguma boa alma aí do chat, você também pode participar do sorteio. Então, assim que a gente atingir 450, eu abro as inscrições para o sorteio, deixo aberto durante uma semaninha, vou avisando aqui na live, o sorteio tá aberto, se inscreva, pegue seu ticket, porque é de grátis para quem tá inscrito. É só pegar o ticket. A galera vacila, não pega, vacilões. Mas eu aviso, a gente já estamos com 167, 37% da meta já foi atingida de 450. Então estamos a caminho para valer aí, né? E se você tivesse um Amazon Prime perdido aí, empoeirado, que você usou para assistir The Boys e não sabe mais o que você faz com isso, você pode se inscrever aqui no canal utilizando o seu Prime. Não sabe como fazer? Exclamação Prime no chat. E você vincula o seu Amazon Prime aí na Twitch. E você pode fazer sua inscrição de grátis. De grátis. Né? Esse mesmo Prime que te dá acesso a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon, também permite que você se inscreva aqui no canal gratuitamente e possa participar dos sorteios exclusivos para os membros. Você possa minerar bloquitos mais rapidamente. Lembrando, o bloquito é a moedinha virtual aqui do nosso programa. A gente usa ela aí para fins didáticos, para entender como que funciona, por exemplo, o Proof of Work, né? Que é através da sua prova de trabalho. Qual que é a prova de trabalho que você faz aqui? Você assiste a live. Assistiu a live ao vivo aqui na Twitch, twitch.tv/edostv, você minera bloquitos. E quem é membro minera bloquitos mais rapidamente, a uma taxa maior do que os outros. Justo, né? Também pode participar da DAO e você também não toma AD, não toma propaganda na cara aí, fica com 30 segundos aí longe da live, porque, né? Então, assim, vale a pena. Vale a pena. Aí, mas eu não tenho Amazon, dá para me inscrever? Dá R$7,90 aí, cara. É R$7,90. Dá aquela reforçada aqui pra gente, óbvio, né? Daquela fortalecida aqui no canal. E você também não toma Ed. Não toma, senão vai ficar tomando Ed, né? Você não quer tomar Ed. Então, pra não ficar tomando Ed, inscreve aí. Escorrega o Prime aí, né? Pois é. Pois é. Dados os recados. Olha só, a gente ficou de ver a variação do Bitcoin, se ela estaria positiva ou negativa no programa de hoje. Foram 4.650 bloquitos de 14 participantes. 71% achou que o Bitcoin estaria positivo e 29% achou que o Bitcoin estaria negativo. Então, que rufem os tambores. Vamos ver que pé que ficou esse Bitcoin. É, 1,30. 1,30, 1,30. 1,30 tá valendo, né? Positivo. Bitcoin positivo. Quem apostou em positivo se deu bem. Quem apostou em negativo se deu mal. Então, paga, marreco. Passe os seus bloquitos. Tá pago. Bloquitos entregues. Marquinhos FL, boa tarde, bom dia. Bom dia, boa tarde. Já vai se juntando aí no nosso bloco verso aí. Vem chegando, galera que tá chegando aí. A Gavaz também já tá por aí. Bom dia. Boa tarde, no caso, né, a Gavaz? Tá aqui do lado, aqui, vizinho, né? É vizinho de. É longe, mas é vizinho, né? Tá mais perto que a galera do BR.
Galera que tá chegando aí, bom dia, vai se juntando aí. Ah, lembrando, quem tiver aí no final da live de hoje, sorteio de Satoshis, sorteio de Bitcoin. Então, para poder participar, basta escrever no chat Satoshitos, né? Piadinha. E se você tiver presente e for sorteado, tem que estar presente. Se for sorteado e não tiver presente, o chat manda sortear outro, né? E aí vai ter sorteio de outro. Aí não tem muito o que fazer, né? Então é isso aí. Vamos lá para a pauta de hoje. A pauta de hoje, vamos falar de Portugal. Portugal, F Portugal. Cara, que azar pros portugueses, né? Ô, meus amigos dos portugas. Ô, meus amigos. Vou contar. Cara, Portugal tá aprontando pra galera cripto, viu? Portugueses, coitados dos meus amigos portugueses. Os bancos portugueses resolveram aprontar. Vamos falar sobre isso. Vamos falar sobre Portugal e como eles estão tratando o ecossistema cripto. Coitada da Kátia, coitado do Gavaz, coitado dos portugueses. Mas isso já aconteceu no Brasil, os brasileiros já passaram muito perrengue com isso, a gente vai falar um pouquinho. Vamos falar... Nossa, e ontem a gente falou sobre Bug Bounty. Hoje vem mais informações aí sobre Bug Bounty. Vamos falar sobre projetos estranhos sendo estranhamente fundeados. Vamos falar sobre... Nossa, isso aqui é treta. Treta na Solana. E se, de repente, tudo que você acreditou na Solana de preço, de... fosse tudo mentira. E fosse tudo mentira por conta de alguns poucos jovens. A gente vai falar sobre isso. Pode ter acontecido um golpe gigantesco aí na Solana. Pode ter, né? Pode ter. E a gente vai falar sobre isso. Então, tudo que a gente vê de Solana talvez seja triste. Vamos falar sobre Jack Dorsey. Vamos falar sobre StableSats. Vamos falar sobre StableSats, né? Uma stablecoin no Bitcoin. Mas a gente vai ver como que ela funciona. E aí vocês vão tirar suas conclusões. Quanto que é bom, quanto que não é. Né? Bitcasquid falou que vai explodir aí. Né? Como que o Bitcasquid falou? Tô voltando lá pro começo. Vai bombar. Vai explodir, vai bombar. Tem que tomar cuidado com vai explodir, porque ainda mais onde eu tô aqui, vai que os russos escutam. Né? Os caras têm ideia aí, vem e explode. Né? Que tá na onda dos caras agora. Os russão tudo explodindo as paradas. Então, deixar as bombas pra longe. Vai bombar. Bom dia, Kátia. Bom dia. Vamos falar já de coisas que Portugal está aprontando para vocês, né? Vamos falar de... Cadê? Putz, me perdi na... vamos falar de propriedade intelectual e NFTs e tendências. Isso aqui é legal, esse tema também. Vamos falar de Meta, vamos falar de Instagram, vamos falar de NFTs no Meta, para os criadores de conteúdo que ficam fazendo palhaçadinha no Instagram. Vamos falar sobre mineração. Escutando aí, de repente, aí entra na Watch Party, né? Escutando os especialistas. Aí o chat vai definir. A gente quer escutar os especialistas sobre o que vai acontecer com a mineração até o 2140, ou se a gente vai assistir um vídeo do senhor Vitalik Buterin explicando sobre o roadmap do Ethereum, lá na ETHCC que aconteceu em Paris, em julho, né? Já faz umas 2 semanas. Vocês vão poder escolher qual vídeo que a gente vai assistir. Tá? Então vamos embora para a pauta que tem conteúdo e a gente vai começar por Portugal. Uma música de anime, né? Tipo, mas não tem nada de alegre aqui não, cara. Os bancos
Vários bancos portugueses. Atenção, atenção. Obrigado pela atenção. Atenção. Bom dia e sextou. Falou em palhaçadinho, os caras já vêm de. Mano, os caras vêm de palhacitos mesmo, né? É inacreditável. É inacreditável. Tome tento, Junis. Tome tento. Ah, o chat tá reforçado aí com os mods aí, mano. Tem uns mods aí que tem tudo dedo leve aí, ó. Do dedo do ban, treme que os caras é ban, né? Tem uns aí que sabe até fazer uns scripts aí pra banir mais rápido ainda. Você pensa em fazer a palhaçadinha, ele já te bane. Inception. Era bom antes. Então vamos voltar pra português. Pra português. Vamos voltar para Portugal. Falar do problema que os bancos estão aprontando pros portugueses. E, mais ainda, pior ainda. A gente falou ontem, essa semana aqui, sobre o Banco Santander. O Banco Santander disse que anunciou, num PR aí, anunciou que vai lançar uma exchange de criptomoedas no Brasil. Vocês lembram disso? A gente viu essa semana aqui no Morning Crypto. E de repente, lá em Portugal, o Santander tá fechando conta dos clientes. O Banco Comercial Português tá fechando conta dos clientes. Eles fecharam a Bloomberg, saiu a notícia na Bloomberg. E os caras fecharam as contas de uma galera que fazia acesso, que tinha conta em exchange. Fechou de todo mundo. Não é tipo o que nem estava acontecendo no Brasil, de vez em quando fecha uma conta. Não, eles pegaram, por exemplo, todos os clientes da criptoloja e fechou todo mundo. Então, Túlio, é essa que é a parada. No Brasil, você podia ter sorte ou não. Eu, por exemplo, eu nunca tive uma conta fechada. Conheço uma galera que teve, mas eu mesmo nunca tive. Não tive conta fechada no Bradesco, não tive conta fechada no Itaú, não tive conta fechada na Caixa, não tive conta fechada. A Original My nunca teve uma conta fechada. Mas conheço uma galera que teve. Agora, em Portugal, os bancos, Banco Comercial Português, Banco Santander e tal, os caras pegaram e fecharam as contas de todos os clientes da criptoloja, pelo que os caras estão falando. Isso é um absurdo sem tamanho, cara. Absurdo sem tamanho. Por exemplo, tem um banco estatal lá, que é Caixa Geral de Depósitos. É Caixa Geral de Depósitos. É isso mesmo, Agavaz? Kátia? Caixa Geral de Depósitos. Eles estão rejeitando conta de exchange. Saiu num jornal aí essa semana também. RJ também tá. É Portugal também, né? RJ também. A cena é que não compra com cartão de. Ah, entendi. Entendi. Não compra. Então, o banco não se liga que você tá recebendo ou mandando, né? Dinheiro pra exchange ou saindo da exchange pra sua conta. Entendi. Entendi. Então tá essa palhaçada lá, principalmente, ó, Banco Santander falou que tá de acordo com sua percepção de risco. Não faz sentido. A galera agora tá tendo, as empresas estão tendo que tirar, toque de caixa, tirar as empresas de Portugal, abrir conta fora, na Europa, para poder continuar operando. Os caras estão com compliance todo em dia, tá de acordo com eles, né? Tá compliance em dia, estão fazendo tudo certinho lá, não estão de sacanagem, e vai lá o banco de maneira arbitrária e fecha a conta de todos os clientes. Não é tipo bloqueia a transferência da criptoloja, da conta para a criptoloja. Uma coisa é censurar a transação. É horrível. É horrível. Taxar, tirar, bloquear a transação. É horrível. Mas fechar a conta dos clientes? Porra? A Kátia falou que trabalha com PayPal. Olha só. E olha só como é bizarro o nosso mundo, né? O PayPal
e taxa a gente em 6,4%, é mais seguro do que usar o banco. É melhor você mandar o dinheiro do banco pro PayPal e perder 6,4%, ou mandar da exchange pro PayPal, do que usar o banco e correr o risco de ter sua conta fechada. O Agavaz falou que estamos em modo guerrilha. Usar cartões fictícios para fazer pagamentos únicos. É, não precisa usar cartão fictício. É que eu não sei se o termo fictício em Portugal usa da mesma maneira que a gente. Os bancos usam do poder de polícia. Ah, esse foi o maior erro do ser humano quando deu poderes aos bancos. Ah, é fato. Bancos usam poder de polícia, né? É, o banco acha que é polícia. Mas tem um problema também nesse aspecto, Kim. E se você prestar atenção no contrato que tem com o banco, o dinheiro que você depositou no banco passa a ser dele. Você cede o direito sobre o dinheiro para o banco. Por isso que o banco ele se coloca na posição de decidir se você pode fazer uma transação, se você pode fazer alguma coisa com o dinheiro, porque o dinheiro não é mais seu. O dinheiro é dele. E aí, ele te autoriza. Você acha, você tem a impressão. A forma como ele maqueia, você tem a impressão de que o dinheiro é seu. Ele te dá um crédito lá, saca? Então você deposita o dinheiro no banco, ele te dá um crédito. Mas o dinheiro em si não é mais seu. O dinheiro em si é do banco, a partir do momento que você depositou lá. Ah, depois levanta o cartão da Binance, entendi. Pode ser cartão virtual, né? É, o cartão fictício é cartão virtual. É, porque no Brasil a gente usa o fictício com outra conotação, né? E aí, mas eu entendi, Agavaz. Quando mandou, criou o cartão fictício, quando mandou na segunda, aí caiu a ficha, né? Cartão virtual. Aí fica melhor, né? E manda cair o depósito, o saque, direto no cartão virtual, né? E aí ele cai na conta. Eu faço muito disso. Quando eu preciso sacar de exchange, preciso mandar, se for pra conta, eu mando via cartão de débito, né? Mando no cartão virtual. Perco aí um euro. Às vezes perco 2 euros, né, no Revolut, mas é um jeito que funciona, né? É um jeito que funciona. É bizarro. Então, pô, sinto muito pelos portugueses aí. É assim, o que os caras estão fazendo não tem sentido. Não tem sentido fechar a conta. Pô, cara, fechar a conta da pessoa. A pessoa precisa daquilo pra viver, mano. O cara precisa pagar, pô, cartão, precisa comprar comida, precisa se locomover. E aí, como faz? Complica a vida das pessoas. Eles estão fazendo isso só porque a pessoa tinha conta em exchange? Não faz sentido esse tipo de atitude chegar ao ponto de fechar as contas de todos os clientes. Não faz sentido. É arbitrário, é autoritário e é errado. Errado em muitos níveis. Em muitos níveis. Por isso que eu sempre falo, né? O pessoal às vezes acha, pô, mas o Ed é maximalista ou não é maximalista? Porque eu também falo de outras criptos, mas, porra, cara, isso é o tipo de coisa que o Bitcoin resolve. Isso é um fato. O dia que a gente puder utilizar o Bitcoin, de fato, no mercado, que a Lightning Network for mais amplamente difundida, mais comerciantes estiverem utilizando a Lightning Network, e a gente puder utilizar mais, eu quero ver como que vão ficar os bancos. Por isso que eu falo, todo satoshizinho que eu sorteio aqui no programa, guarda. Porque isso pode vir a fazer toda a diferença na sua liberdade aí no futuro. Isso que os bancos estão fazendo, isso que os governos estão fazendo, isso que a Europa está fazendo, de fazer uma licitação para contratar a empresa, para mandar informações para o governo de todas as transações que acontecem em todas as exchanges, vinculando todas as transações on-chain, essa vigilância, ela só vai ser combatida o dia que a gente estiver trabalhando on-chain. Não é nem pela exchange. É no on-chain mesmo. Aí, a gente vai ter nossa liberdade, porque esses caras estão querendo achar jeito de cercear a nossa liberdade a todo custo. E a gente tem que se defender Falando disso. Falando em linha, viu o tweet do Diego Collin sobre conseguir APR de 1%? Não vi o tweet dele, não.
Acho que é possível, sim. APR de 1% na Lightning? Plenamente viável. Eu vi gente fazendo 10%. Então, assim, né? Não tô falando que funciona para todo mundo. Cara, sem brincadeira. Para fazer 1% na Lightning, não é uma coisa que você já... Tipo, ah, instalei a Lightning e tô fazendo 1%. Não é. Tem que ter estudo, você vai quebrar a cabeça, vai perder um monte de satoshizinho aí no meio do caminho que você vai recuperar no longo prazo, né? Porque você vai fazer, vai abrir canal errado, vai abrir canal de tamanho errado, vai abrir canal com o parceiro errado, vai fazer os errinhos lá. Mas depois que você acerta as pontas, aí, cara, é uma jogadinha só que você vai dando uns acertos lá e aí a coisa vai funcionar, né? Então, assim, é plenamente possível. Eu não vi o tweet do Diego, mas é plenamente possível. Inclusive, cara, eu tava num... Era o Túlio, era você que entrou de madrugada lá? Eu tava... Me pegou no pulo lá, eu tava escondido ouvindo um Spaces. Era você que entrou lá mesmo, Túlio? Eu vi um Túlio RN aparecendo lá, mas eu não tinha certeza. Entrou lá pelo Twitter. Pegou no pulo, mano. Pegou no pulo, velho. Era 5 da manhã. Era 5 da manhã. Eu tava num Spaces lá, com os meninos, lá, nossa, cara, do Explica Bitcoin, ele tá lançando um livro, né, o Leta tá lançando um livro. E aí eu tava escutando lá e tava fazendo umas paradas aqui, uns trampos, e tava escutando a parada lá, e de repente eu vi lá, entrou um Túlio RN e saiu. Eu falei, olha só, mano, os caras me pegaram no pulo aqui, escondido aqui, né? É dose. Eu ainda, cara, sem brincadeira, foi o primeiro Spaces que eu interagi. E eu não, eu sou muito, pra vocês verem como eu sou bom de rede social, né? Eu interagi no Spaces, eu não me toquei, que o que você escreveu no Spaces lá é um tweet. Eu achei que o que você escrevia no chat do Spaces era um chat. E ficava lá, era um chat daquela conversa, né? E aí foi pro meu Twitter a parada e publicou lá. Eu fui, apaguei, falei, ah, não tem nada a ver isso aqui com pra estar aqui no Twitter, né? Isso aqui é coisa lá do chat. O pessoal vê se fica sem contexto. É muito louco isso, porque você... Olha só. Por exemplo, vocês estão assistindo Morning Crypto. Tudo que vocês falam no chat, fica no chat deste episódio que a gente está falando no Morning Crypto aqui. Beleza. Agora imagina se cada coisa que vocês escrevessem fosse pro Twitter. Qual o contexto? Você vai voltar daqui... 2 meses, 3 meses, ou alguém entra na sua conta e olha, não tem mínimo sentido um texto X solto no meio do seu Twitter, tipo, parece conversa de maluco, né? Parece coisa de maluco. Aí eu fui lá, apaguei, falei, ah, né, o que acontece no chat fica no chat, não é isso? Acontece no chat fica no chat. E eu não sabia, eu nunca tinha escrito nada no chat de um Spaces. E aí eu fiquei pá, né? Aí até apaguei lá, porque não tinha muito a ver. Mas é, mano, o Túlio tava me stalkeando lá. Eu vi. Ah, o bitcoinheiro que mostra o erro das criptos e por que elas não são Bitcoin. Pois é, cara. Eu sempre falo aqui, né? A gente tem o Bitcoin que, cara, é uma corrida que ele corre sozinho. E você tem o parquinho. Você tem um parquinho de experimentação, você tem um laboratório de experimentação, né? Elas não competem com o Bitcoin. Como o Bitcoin, não tem competidor. O que o Bitcoin faz, não tem competição. Até o momento, pelo menos, não apareceu. Tem um monte de wannabe. Tem um monte de, ah, tô tentando, eu queria. Tenho vontadinha de ser o Bitcoin, mas não chega lá, né? Vai ter que comer muito feijão com arroz, né? Vai ter que comer muito feijão com arroz. É, pois é. Parquinho, leia-se cassinão. É isso aí, Junis. Por parquinho, entenda como cassinão das cripto. Né? Ontem saiu o vídeo da Use Cripto com os bitcoinheiros. Ah, é que as meninas mudaram, né, pra área Bitcoin. Elas mudaram o foco agora. Antes o nome delas era Use Cripto. Elas fizeram rebranding. Estão focadas 100% em Bitcoin. Elas não falam mais de outras criptomoedas, coisas, não. É só Bitcoin no canal delas. Mudaram o nome. E agora, até sigam lá. Quem está assistindo, não segue ainda, não conhece as meninas da antigo Use Cripto, né? A Kaká e a Carol.
Agora elas trocaram para Aria Bitcoin. Procura no Insta. Elas têm canal no YouTube também. Vocês vão encontrar as meninas. Faz um trabalho fenomenal. Fenomenal aí no mundo cripto. E a gente tem também algumas pessoas ilustres aqui no chat. E as pessoas, bom, vocês talvez não conheçam, mas Mundo Cripto Feminino. A Kátia, né? A Kátia faz um baita trabalho no Instagram. Ela entrevista um monte de gente. Ela fala exclusivamente aí sobre Bitcoin. A gente tem a Kindemonha, né? Ô, essa mulherada é power demais, cara. Essa mulherada é power demais. Canais White Knight tem potencial de ser operado como reserva fracionaria com o dono podendo operar mais Bitcoin para seus clientes acima do que foi travado no Cefios Amazing Man? Não, Gag, eu já explico isso aí. Não tem como. Não tem como fazer reserva fracionária, não. Não tá. Não dá. Não tem magia. Não dá pra fazer essa magia de reserva fracionária. Não dá. Kindemonha. Vamos falar de Kindemonha. Canal Criptodeusa. Ou Criptodeusas. Criptodeusa. Deusa, né? Criptodeusa. Aqui. Também tá fazendo um baita de um trabalho no Instagram. Tá entrevistando um monte de gente. Fala sobre várias coisas. Inclusive, como ter o mindset correto para entrar e para lidar com esse universo cripto, né? Muito bacana o canal da Kim. Sigam, acompanhem. Tem palhaçadinha, né? Mas é muito bom o canal dela, né? Muito bom no geral. Temos quem mais? Aqui. Temos o NAC. Temos o NAC, né? NAC Invest. Sigam o NAC Invest também. Ele tem um programa... Ele fala, aliás, ele tem quase que um programa diário, ele posta muita coisa sobre investimentos em cripto, né? E você pode seguir, ele tem um programa no domingo, se eu pouco me engano, também, para falar sobre cripto. Tem a Tata Satter, né? Sócia do Richard, da Convex. E ela também fala muito, a Tata Satter, ela também fala muito sobre cripto, divulga muito cripto em geral. Aí, no caso, é cripto em geral, não é focado no Bitcoin, mas é mais Bitcoin do que o resto das shitcoins. O resto é mais informativo mesmo, né? E aí, a Tata, ela abrange também o mercado inteiro, o mercado todo. Então, aí, as Power Girls. Eu esqueci de alguém... Esqueci de alguém? Tem o Ed. O Ed nem posta no Instagram, cara. O Ed vai começar. A partir de segunda-feira, provavelmente, eu vou virar influencer, né? Aí eu vou começar. Vai começar a ter post aí nos Insta aí de segunda-feira, de terça, de quarta. Viu o que Tata postou sobre WCF? Oi? É Dio 6F. Eu falei do NAC agora. Falei o NAC. Tem o NAC aqui do canal, tem o NAC do bloco. Não vai ter dancinha. Esquece dancinha no Instagram, esquece. Pode esquecer, tá? Galera, se eu esqueci de alguém que é do bloco e eu esqueci de... Me avisa, tá? Chamuleta pro Morning Crypto. Pode ser. Pode ser, eu posso fazer o convite, né? Eu vou, sem dúvida. Eu tô planejando, tá na minha cabeça ainda, eu tô negociando com as vozes da minha cabeça. Eu tô querendo fazer uma semana Lightning com a galera que tá fazendo um monte de coisa legal na Lightning aqui no Brasil, né? Então, influencer faz collab. Pois é, como eu só vou começar a ser influencer a partir de segunda, Túlio. Aí eu começo a fazer collab, né? Eu não manjo muito dessas coisas. Eu sou um cara não muito sociável, né? Então, assim... A F Gabrielas também tem programa. Cara, eu não acompanho o canal da Fernanda. Eu não acompanho. Eu gostaria até... Deixa eu ver, pera aí, ó. Segura aí. A Fernanda, ela fala de cripto também? Naquela ideia de construção do Node, Rico, eu não consegui terminar o material, tá? Mas vai ter todo esse conteúdo aí, vai ter. A Fernanda, deixa eu pôr aqui, é... F Gabrielas.
Tô vendo aqui, F. Gabrielas. Pera aí que eu tô disléxico. Simplificando o Bitcoin. Ah, eu não seguia ela. Eu não sabia também, né? Então, follow aí pra Fernanda. Simplificando o Bitcoin. Ah, esse é o rosto dela. Ela tem um rosto. É porque assim, a maior parte de vocês eu só vejo letra, né? Eu não sei quem são. Dificilmente eu conheço os rostos. Vocês sabem que eu... É tipo, várias vezes, no Brasil isso já acontecia. Tá andando, tá em algum lugar, tá, sei lá, tá no shopping. Eu já, Edilson, não sei o que tal, e eu... É oi, né? E cara, eu não sei o que eu tô falando. O cara sabe tudo sobre a minha pessoa e eu não sei nada. Eu não sei nem quem é. Eu sou tal fulano que tava... Cara, já aconteceu. Eu sou tal cara que tava num dia na palestra tal... Achei que você fosse nosso amigo de sauna. Achei que você fosse nosso amigo de sauna. Cara, isso é uma coisa extremamente improvável. Eu nem saí de casa, eu saio. E pra sauna ainda, com a galera... De galera, mano. Eu fico sem camisa sozinho em casa, cara. Imagina, eu vou pra sauna, vocês estão malucos. Isso não vai acontecer. Vamos marcar um dia todo mundo na sauna e você conhece todos. Porra, cara. Imagina um dia que eu conheci a galera, que eu te conheci na sauna. Eu não fui na sauna com o pessoal do governo aqui, cara, que eu fui convidado. Puta sauna chique. Né? Teve massagem, teve uma porrada de coisa. O governo pagou tudo. A parada inteira numa puta sauna chique que tem aqui. Mergulho no mar, báltico. Cara, puta negócio legal. Eu não fui. Né? Eu não fui. Bom dia, Bitburger. Bom dia. Tem o clubinho dos influencers que sempre se ajudam no InstaKK. Tem o clubinho dos influencers. Ah, eu sou... É que eu não sou influencer, né? Por isso que eu não ajudo ninguém. Peço até desculpa aí, galera. É que eu não sou influencer. Quando eu for influencer, aí de repente a gente fala. Então a WB400 vai patrocinar tudo também. Pronto. WB400, além de tudo, vai patrocinar a parada. Era só o que me faltava. Puta, mano. Ed, sabia que o FB Oliva me contratou? Porra, pra quê, cara? Ai, eu não sei por que eu pergunto. Vai, eu preciso entrar na pauta. Fala por que o Fábio Oliva te contratou, Bitburger. Eu não sei por que eu pergunto. Vai sobrar pra mim. Vai sobrar pra mim. Ô Rico, já é assim, né? É que a galera nadal essa deixa a Nadal morta. Me derrubava e galera ajudou a ficar com alívio de pé. Ah, que bom, que bom. Entendi. É, isso é importante, né? Importante é entender, pelo menos as partes técnicas aí, um monte de pane que dá. É, eu consigo falar bem das panes que dão aqui na Twitch, né? Aqui na Twitch, pelo menos, eu tô... Essa parte do live aqui, por aqui, eu tô... Acho que aqui eu consigo entender um pouquinho mais, né? Como entra Nadal? Exclamação DAO perdeu no chat. Perdeu a chance, Ed, de usufruir do imposto que VC pagou dobrado no aluguel do imóvel. É, usufruir do imposto, né? Pois é, né? Eu podia ter ido lá e... É, mas é que na verdade, eu não ia nem usufruir. O governo queria... Veio um grupo de jornalistas internacionais, inclusive do Brasil, um grupo de jornalistas internacionais, e eles estavam apresentando a Estônia e o que eles, por algum motivo ou outro, consideram que a Estônia tem de bom, e eu não sei por que eu tô no meio, né? E aí, era pra... nessa recepção que eles fizeram, pros jornalistas, então veio... O presidente não foi na sauna, né? Mas foi o primeiro-ministro. Foi o primeiro-ministro. E aí... A galera se juntou e foi fazer reunião na sauna. Eu fui pra outras reuniões depois, né? No dia seguinte, depois da sauna, aí eu fui fazer a apresentação no lugar, fui jantar com eles depois, mais tarde, com o governo e com os jornalistas e tal. Teve uma agenda assim. Aí eu fui, mas na sauna eu não consegui. E eu não devia ter esse tipo de problema, porque aqui é extremamente ofensivo. É ofensivo pro estoniano você não ir na sauna, assim, porque É coisa da minha cabeça, né, cara? É coisa da minha cabeça. Isso aí, não sei se resolve. Já tô velho demais, eu não sei se arruma... Não arruma mais, né? Não arruma mais. Entendi, queria um VC para enganar mais trouxas. É isso, Gag. É isso. Eles, que,
Eles acharam que eu era exemplo de alguma coisa, que é original, mas é exemplo de alguma coisa aqui, né? É, provavelmente. Mas entrando na pauta, né? O Gag perguntou se os canais Lightning têm potencial de ser operado como reserva fracionária, o dono podendo operar mais bitcoins para os seus clientes acima do que foi travado no canal. Gag, cara, é impossível. É impossível. E você não consegue nem aumentar o tamanho do canal. Quando você estabelece o canal, um canal, os canais são sempre bilaterais. Você não, você abre o canal com uma ponta específica. Então você escolhe uma ponta, abre o canal com esse outro nó, e aí você vai conseguir trafegar os seus bitcoins do tamanho do canal de um lado para o outro. Só, né? De um lado para o outro. E aí, né, tem uma outra questão, que quando você abre o canal, você coloca todos os bitcoins do seu lado do canal. Então tem que abrir um canal que a gente chama de Dual Funded Channel, que é um canal que tem a liquidez das duas pontas, senão só você vai ter Bitcoin do seu lado. Aí quando você manda Bitcoin para a pessoa, ele vai trocando de lado. Sai do seu lado, vai pro lado da pessoa. Aí ela passa a ter Bitcoin no canal. Se não, aí ela começa a mandar de volta, aí o Bitcoin vai voltando pro seu lado. Então imagina uma barra, pensa numa barra, tá? Em que você coloca o Bitcoin e o Bitcoin vai de um lado para o outro. De um lado para o outro. Você mandou para o cara, vai para o lado e fica na do cara. O cara mandou para você, sai dele e vem para você. Você só consegue ter Bitcoins no canal aberto até o limite do canal. Tá? É impossível. Você não consegue nem aumentar. O canal não é nem flexível a ponto de você falar: pô, cara, tá dando certo, vamos transacionar mais. Aumenta o canal. Não aumenta na Lightning Network, não aumenta o canal. O que você pode fazer é abrir, fechar esse canal e abrir um novo Liberdade canal, cantou. tá? Liberdade cantou, mas não falou por que que o Fábio Oliva te contratou, né? Já deixa um ban aí pro Bitburger aqui, tá? Ah, tá, é bobeira. Ah, tá, é bobeira. Tá bom, tá bom. Então passa. Então beleza, beleza. Beleza, Gag? Então não tem. Não tem como. Não dá para fazer reserva fracionária. Não tem invençãozinha. Não tem nada. Locou no canal, tá no canal. Agora, qual que é a parte que é interessante? Qual que é a parte interessante? Quando você abre o canal com outro nó. Ou com uma pessoa conhecida ou desconhecida. Se for com uma pessoa que você teve contato, vocês entram num acordo, cada um coloca um pouquinho. Acontece até de você fazer mandar Bitcoin para a pessoa fundear o canal e vocês abrirem juntos, né? Tem um monte de ferramenta que ajuda a fazer isso. Aí tem o lance do roteamento. Então você tem o canal, por exemplo, com o Bitburger. E você também tem um canal com a Bitfinex. O Bitburger não tem um canal com a Bitfinex. Você tem. Então o que que o Bitburger poderia fazer? Ele poderia te mandar o Bitcoin na Lightning para você no canal. E como você tem um canal com a Bitfinex e você tem Bitcoin, você pega do seu canal com a Bitfinex e manda Bitcoin para a Bitfinex. Para fazer esse trabalho de roteamento, que agora é todinho automatizado na Lightning, e você não precisa confiar que a pessoa vai de repente reter os Bitcoins com ela, você pode cobrar um fizinho. Então aquilo, né, que foi falado de tá fazendo uma APR de 1%, né, que o Diego tá fazendo lá. É o seguinte, ele conseguiu montar uma estrutura de canais onde ele está conectado com diversas pessoas. Esses bitcoins ficam fluindo de um lado para o outro e ele fica cobrando um fee para tirar, para passar, né? Chegou aqui, quer ir para outra ponta? Eu tenho canal com outra ponta. Ele manda e cobra um fizinho. E nessa brincadeira, ele vai juntando uns satoshizinhos para ele. Não é reserva fracionária, você está cobrando uma taxa. Essa taxa é subtraída. Quando a pessoa manda uma transação e ela vai passar para o roteamento, o sistema já calcula todos os nós, todas as rotas por onde ela passaria, vê quanto essas pessoas estão cobrando. Tenta calcular uma rota mais baratinha, né? Escolhe uma rota mais em conta. E aí ela já avisa, a taxa é tanto. E aí ela já vai deixando a taxa para cada ponto aí da rede, né? O Rico perguntou, falando em valores, qual seria um bom
Valor para abertura de canais nas cotações atuais, para começar a ter lucro. Rico, no começo, eu vou te ser bem sincero, é praticamente impossível ter lucro de cara. Porque um canal que funciona para mim pode não funcionar para você. Por quê? Porque uma das coisas que é computada também é o tamanho do canal e a velocidade com que o canal responde. Então, por exemplo... Eu ia mandar na live, mas a sua mina disse que era para manter o nível. Ah, é bom manter o nível, né, Bitburger, de vez em quando. Então, até perdi a linha. Beleza, tava falando do tamanho do canal e velocidade. Isso. O que acontece, Rico? Se a pessoa que tá transacionando, ela tá mais perto de mim, eu vou ter um ping melhor. Então, meu canal, mesmo que a gente tenha os mesmos canais abertos com as mesmas pessoas... Pode ser que o meu canal seja selecionado para fazer a transação ao invés do seu. Então, bom, outra coisa que tem que levar em consideração também, a centralidade. Então, não é só o tamanho, o ping, a disponibilidade do seu canal, porque tem um sistema de reputação interno da rede, mas também tem a centralidade. A centralidade é qual a sua capacidade de estar conectado nessa rede para que você esteja no centro de várias transações que estão acontecendo. Então, isso conta muito. Então, quanto maior a centralidade que você tem, mais chances você tem das rotas passarem por você. Beleza, então, dito isso, você tem que ter um servidor estável, porque tem reputação por quantidade de canais, tem reputação pela quantidade de bitcoins que você tem capacidade de transacionar, tem a reputação, também considera o ping. Então, tudo isso, primeiro, leve em consideração. Agora, o tamanho do canal. Tamanho do canal. Cara, abrir canais com menos de 2 milhões de satoshis é perder tempo. É perder tempo, tá? Por quê? Vamos supor, muita gente começa logo de cara e vai lá e abre um canal com um grande hub. Vai lá, abre com a Bitfinex, com a Kraken, com a NiceHash, abre com a Bitrefill, abre com a própria Async, né? Abre com um desses grandes hubs que tem aí. River Financial, esses grandes hubs. Vai lá e abre. Aí, só que o cara, quando ele abre, ele tá testando, tá querendo aprender, ele abre um canal pequeno. Ah, vou fazer um testezinho, vou abrir um canal pequeno. Só que olha só. Pra você abrir um canal, você vai ter que pagar uma taxa de transação on-chain. Certo? Essa taxa de transação on-chain é a mesma se o canal tiver 10 milhões de satoshis ou se for para fazer 100 mil satoshis. A taxa é a mesma. Então tem que levar isso em consideração para o seu lucro. Aí você pega e abre um canal, por exemplo, com a NiceHash. Que nem eu fiz. Abri um canal com a NiceHash pequeno. Tinha 4 milhões de satoshis no canal. 4 milhões de satoshis. Era um canal pequeno com a NiceHash. O que acontece? A NiceHash, que é a mineradora, muita gente manda Satoshi para a NiceHash. Então, os Satoshis, eles vão sair do seu lado e vão ser tudo dragados pela NiceHash. Por exemplo. Porque ele está saindo do seu lado e indo para o lado da NiceHash. Um monte de pagamentos da galera do mundo inteiro. Pagamentos pequenos. 100 dólar, 50 dólar, 1000 dólar, vai... Que seja mil dólar, aí 2 milhões, e vai. E vai tudo pro lado da NiceHash. O que você quer fazer? Você quer que esse Bitcoin volte nesse mesmo canal. Porque lembra que eu falei que ele é bidirecional? Né? E bilateral? Então, se ele sai do seu lado e vai pro lado do cara, você não pega de volta. Ele entrou, com certeza, se você tinha 2 milhões... E desses 2 milhões veio por rota e foi pra NiceHash, ele entrou pra você em outros canais, tá? Só que aí tem um lance de fase que a gente chama de rebalanceamento. Cara, é caro fazer rebalanceamento. Tem momentos que dá certo, tem momentos que dá errado e a galera se frustra, porque fica horas e horas e não consegue rebalancear. Aí o cara, o canal dele era de 4 milhões de satoshis. Foi todos os 4 milhões de satoshis, tá do lado da NiceHash. Ele não tem mais nada. Então, mesmo que chegue qualquer coisa, não vai conseguir ter espaço porque você não tem mais nada do seu lado do canal pra mandar lá pra NiceHash. Aí você quer rebalancear.
Então você vai pegar um canal que tem muito Satoshi do seu lado, ele vai encontrar uma rota pela por dentro da Lightning para fazer ele entrar pela NiceHash e abastecer o seu canal de volta. Só que isso é caro. E muita gente vai fazer o rebalanceamento e coloca valores muito altos para o rebalanceamento. O cara vai lá e manda rebalancear 4 milhões de Satoshi de uma vez, 2 milhões de Satoshi de uma vez. E, cara, são poucos, não tem tantos, assim, tem muitos canais, mas canais que comportam grandes transações são menos, né? São um menor número. E aí fica caindo, porque ele não encontra a rota, tem a rota. Mas o canal do cara zerou os fundos e aí ele tem que encontrar uma outra rota porque o canal ficou zerado. E aí, cara, demora, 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 a galera se frustra. E aí o pessoal fica reclamando: pô, mas eu abri um canal lá com a NiceHash, tudo que eu coloco de Bitcoin vai pra NiceHash e não volta. Não volta por quê? A NiceHash, ela até manda de volta. O problema da NiceHash é que ela só manda de volta se o canal for gigante para poder comportar. Então, do seu lado, que tá propagando, tá mandando para NiceHash, tá roteando para NiceHash os pagamentos da plebe, vai tudo pagamento de pequenininho em pequenininho, vai tudo para NiceHash. Você pode até cobrar caro. Você cobrar lá 550 satoshis lá de PPM, que é uma taxa, tal, que é partes por milhão. É relativamente alto, paga bem e vai para NiceHash, pagando bem, vai bem. Mas o problema é que não volta se o canal não for grande. E aí, para você ter um canal com a NiceHash que seja bidirecional, que você consiga mandar e que volte pela NiceHash, pelo menos 10 milhões de Satoshi, pelo menos. E ainda corre o risco de ser pequeno, porque os caras movimentam volumes muito grandes. A NiceHash, quando manda de volta, é sempre uma puta porrada. E aí, se eu abrir um canal com o cara de 4 milhões de satoshis, deixa eu deixar claro, 4 milhões de satoshis. O cara quer mandar um pacote de 10 milhões de satoshis, não é pelo seu canal que vai sair. 5 milhões de satoshis, 2 milhões de satoshis, se não tiver balanceado, né? Às vezes não tem e não consegue mandar. Então, assim, canais menos de 2, 2,5. O canal, porque você vai balancear, vai ficar metade para cada um, né? Um canal devidamente balanceado. Senão vai ter só dois ou 2,5. É muito pequeno. Imagina que um canal de 2 milhões de satoshis é 1 milhão de satoshi para cada lado. E aí só vai poder passar transação de 1 milhão de, até 1 milhão de satoshis. E olha só, por exemplo, você pega pagamentos de 100 mil satoshis o tempo todo na rede. Então olha só que loucura. É caro fazer o rebalanceamento. Aí você tem um canal que do seu lado tem 1 milhão de satoshis. Você pega 10 transações de 100 mil, zerou teu canal. Com 10 transações. Nessas 10 transações que você vai rotear, você vai cobrar. Depende do parceiro, é óbvio que depende o quanto você vai cobrar, depende do parceiro, né? Aí você cobrou lá, sei lá, 100 ppm, você ganhou um satoshi. Um satoshi para cada transação dessa. Não, se paga. Aí você bota uma taxa muito alta, aí a rota escolhe aí o roteador, né? Aí a rede escolhe uma rota mais barata. Então, assim, é muito trampo. Tem ferramentas que te ajudam a montar esse mapa, mas é assim, antes de abrir um canal, então, dicas para quem quer entrar nesse mundo da Lightning para rotear. Se você só quer ter um canal na Lightning para poder receber um Satoshis, beleza. Nem esquenta, né? Beleza. Agora, se você quer rotear, você vai perder muito tempo estudando os potenciais parceiros, estudando o nível de centralidade que esse parceiro vai te dar, que é muito importante, né? Tem que considerar a sua a disponibilidade online. Tem que considerar o ping, tem que considerar o tamanho do canal que você abriu, porque pode ser que essas três coisas juntas acabem te atrapalhando. E aí você vai lá, todo pimposo, e conecta numa NiceHash, a NiceHash te draga todos os bitcoins. Aí você fala: be dragou, beleza, que legal, roteou, foi! E para trazer de volta pro seu canal?
puta treta, cara. Nossa, aí gasta mó grana. Você pode, tem técnicas. Você pode, por exemplo, fazer... você pode fechar o canal, abrir um canal novo. Você pode mandar o que a gente chama de rebalanço circular, né? Circular rebalance. Ele vai sair por um canal que tem mais e entrar para esse canal que tem menos, só que ele tem que calcular toda a rota. Tem que calcular quanto que você vai deixar de ganhar com o canal da onde está saindo. Porque se está saindo de um canal que talvez seja lucrativo, você vai deixar de ganhar com aquele Bitcoin, porque ele vai ter menos Bitcoin lá para transacionar. Então isso tem que entrar na conta também. Tem que entrar na conta custo para abrir, custo para fechar e o custo para você fazer esse balanceamento, né? Caso você precise. Ou fazer um loop out. Às vezes você abriu o canal como uma empresa grande e não tem nada de volta, então tá zero. Aí você vai tirar os Bitcoins para sua conta, né? Então tem alguns serviços, descentralizados inclusive, que você manda o Satoshi para eles. E aí eles pegam e depositam Bitcoin na sua wallet. Só que eles retêm o Satoshi da Lightning, né? Satoshi, então você manda pra eles dentro da Lightning e aí ele te manda Bitcoin na sua conta. Ele chama de loop out. Né? Não é que o Bitcoin tá saindo de dentro da Lightning, não. Esse loop out é que eles pegam pra eles, cobram uma taxa, normalmente é 0,5% mais ou menos. E aí esse Satoshi vai pra sua... no Satoshi. Aí vai pra sua conta on-chain. Né? Cara... Assim, tem umas boas horas aí de estudo aí pra entender como essa mecânica toda funciona. Mas é muito legal você ver o troço todo funcionando sozinho, o Satoshi de um lado pro outro e tal, é muito legal. Dá pra ser lucrativo? Dá para ser lucrativo. Mais importante do que ser... Uma vez aberto o CMR Destructoid, se outra parte não fechar junto contigo, os bitcoins ficaram travados eternamente? Não. É uma multisig. E você pode mandar forçar o fechamento dela. Pode ter um fechamento amistoso, né? Qualquer um dos lados pode fechar. O que acontece quando fecha o canal? Quando fecha o canal, ela vê o balanço do quanto tinha de Bitcoin para cada lado e devolve on-chain a quantidade relativa a cada um, né? Tira o fee, porque é uma outra transação que é on-chain. E aí ele manda o residual desse canal para cada lado, né? Equivalente aí ao que você tinha. Então, a pessoa ela pode até falar, ah, não vou fechar. Por exemplo, tem uma empresa que, porra, ela é foda, cara. A Loop, que é justamente essa que faz loop in, que você manda, eu quero botar Satoshi na Lightning. Então você faz um loop in, você manda Satoshi para eles on-chain da sua wallet Bitcoin. On-chain, e aí eles pegam o Satoshi na Lightning e mandam pra você. E o loop out, você manda a Satoshi na Lightning pros caras e os caras te mandam o Bitcoin na sua wallet. A Loop, que tem muito apoio aí do pessoal da Lightning Labs, cara, ela fecha o canal na sua cara. O canal ficou sem liquidez, tipo assim, ela drena muito, como tem muita gente que faz esse loop out, né? Porque abre um canal novo e aí faz loop out. Que é mais barato do que comprar um canal de liquidez. Aí a gente pode até falar já disso também. Pode ser uma dica para quem tá começando, tá? Não comprar um canal de liquidez logo de cara. E eu já explico o porquê. Vamos fazer um parênteses disso. Então, o que acontece? Você abre um canal com alguém. Como eu disse, você abriu o canal. Depois, abriu um canal de 2 milhões de satoshis. Então, ele vai pegar 2 milhões de satoshis da sua wallet on-chain. Vai debitar os fees. E vai abrir um canal de 2 milhões. Então, você tem 2 milhões de satoshis neste canal. E a pessoa? Cara, se você não combinou com a pessoa, só você pôs 2 milhões de satoshi lá. É um canal de 2 milhões no máximo, com 2 milhões de satoshis que foi você que colocou. A pessoa não tem nada. Então, como ela não colocou nada, não tem nada de satoshi do lado dela, não consegue vir nada pelo lado dela e rotear pelo seu lado. Porque o lado dela tá zero. Então, o que você faz? Você pode dar uma balanceada forçada na parada. Aí você faz um loop out. Então você abriu o canal de 2 milhões de satoshi. Aí você faz um loop out de 1 milhão. Então você, olha só, você consegue com 4 milhões de satoshis abrir um canal. Desculpa, com 2 milhões de satoshis você consegue abrir um canal de 4 milhões. Como? Como? Como que você tem
2 milhões. É, você tem 2 milhões de Satoshi, você vai abrir um canal de 4. Você vai fazer o seguinte: você vai abrir um canal de 4 milhões. Todo esse Satoshi vão estar do teu lado. Aí você faz um loop out de 2 de volta pra sua wallet on-chain. O que, que ele vai fazer? Ele vai pegar, vai empurrar 2 milhões de Satoshis pro lado do cara. Vai fazer, vai sair pelo loop out, pelo serviço de looping, vai lá pros caras. O cara vai ficar com 2 milhões de Satoshis do lado dele, né? E ele vai devolver o loop out e vai colocar esses 2 milhões de Satoshis na sua conta. Beleza, na sua wallet on-chain. Maravilha. Tá lá. Só que a loop, ela é famosa por fechar. Então, na hora que vai utilizando, como eu falei que os bitcoins abriam um canal... Então, os bitcoins daquele canal não aumenta, não diminui. Ele só fica indo de um lado para o outro. A loop, quando os bitcoins passam todos do seu lado para o lado deles, eles fecham o canal. Na sua cara. E aí você tem que arcar com os fees de abrir outro canal, que é mais fee on-chain, que dependendo do horário a gente sabe que pode ser caro. E isso tem que entrar na sua conta, se... vai valer a pena ou não. Aí você tem um canal pequeno. Os caras vão lá, fecham de cara lá na sua cara o canal. Você pagou um fee de transação que, cara... talvez o canal não tenha se pago. A hora que saiu o Satoshi no roteamento do seu lado pro lado deles. E vai sair. De repente não deu tempo de se pagar. E aí eles fecham o canal e você fica negativo, né? Porque, pô, o que você gastou pra abrir? Eles mesmo fecham, né? E aí você fica com o canal na cara lá. Acontece isso. Você não pode definir um valor máximo por transação no canal que você está roteando? Pode. Pode, Cromoler. Você pode definir um valor... porque assim, o canal, ele só tem a capacidade de transacionar até o limite do canal. Né? Então, acima do limite do canal, ele não transaciona. A rede vai procurar outra rota que tenha um funil maior para poder você passar a transação. Você não pode definir um coin keep máximo por transação que vai rodar o seu CK Kona? Para evitar transações gigantes que vão drenar o CLUL rapidamente? Pode, você até pode colocar umas regras e o seu canal ele negar uma transação ou outra, né? Mas tem uma coisa, o problema não é drenar o canal. E o problema não é drenar. Você até quer que drene, porque se você tá cobrando uma quantia que você acha justa para fazer o roteamento, não tem problema drenar. Ela drena. Aí você ou rebalança, se o canal foi aberto, se é um canal com um parceiro que essa bilateralidade acontece, o Satoshi vai pros caras, aí vai vir transação dos caras e vai passar pelo seu lado, e isso vai acontecer e fica acontecendo, então com ganha-ganha. O que você pode fazer às vezes para incentivar vir Satoshi pelo lado do cara? Você pode botar uma regra, utilizando uns aplicativos, tipo Charge LND, você coloca uma regra lá, olha... se o canal encher ao ponto até dar 10%, porque veio muita transação do lado do cara e o canal foi enchendo com Satoshi do meu lado, né? Porque veio do lado do cara e passou pro meu lado. O que você faz? Baixa o meu fee. E se for o contrário, tiver acabando o Satoshi do seu lado, você bota uma regra lá e fala, aumenta o meu fee, porque eu não quero que o canal zere. Eu quero que deixe um pouquinho... mas deixa caro, porque pode ser que tenha uma mecânica e venha mais Satoshi do outro lado, a tempo e seu canal não zera. Então tem ferramentas que te ajudam a rebalancear os fees e inclusive rebalancear os canais, encontrando as melhores rotas, que você pague menos. Essas rotas às vezes não existem. Às vezes você pode passar um dia inteiro tentando rebalancear um canal, o canal não rebalanceia e você fica com isso, você fica maluco, você fala, mano, não é possível que nessa rede não tenha um maluco pra fazer uma transação de 1 milhão de satoshis aqui de um lado pro outro, cara, e não tem, porque tem ferramentas que fazem forçado, não importa o custo, e aí você vai ficar negativo, né, se você tá querendo ter lucro, você vai pagar mais pra transação do que você não vai ter lucro, ou você vai assumir essa dívida, ou você vai usar a ferramenta que vai te ajudar nesse cálculo, inclusive, falando, ó, quanto você cobra de taxa? É tanto. Qual que é o valor para fazer o roteamento? É tanto. Você vai conseguir recuperar esse valor no futuro? Vou. Então passa. Não vou. Então não, procura outra rota, porque eu quero uma rota que talvez me dê lucro aí no futuro.
Eu tenho ferramentas, tem o rebalancer.ln-lnd, que também faz isso, te ajuda a calcular isso. Tem ferramentas e sites que te ajudam a ver a centralidade. Então, isso que eu disse talvez seja uma das coisas mais importantes que você tem que atentar. Mais do que abrir canais com grandes hubs, lembra que os grandes hubs, eles têm a capacidade de drenar todos os bitcoins do seu canal e o bitcoin não volta, porque o seu canal é pequeno demais para pegar o pacote de transação dos caras que vai voltar. Até voltaria, se você tiver um canal com mais de 10 milhões de satoshi lá, ele vai voltar. Tem mais chances, não é que vai voltar, tem mais chances de voltar. Agora um canal pequeno de 2 milhões não vai voltar. Aí você vai ficar com aquele sentimento de, pô, cara, abri o canal com a NiceHash, foi tudo pra NiceHash, cobrei caro, fiquei feliz. Agora, como traz de volta? Aí é pra trazer de volta o Satoshi, aí fica caro, saca? Então, porque, vou fazer um looping, é caro. Vou fazer rebalanceamento circular, porra, é caro. Puta, é um saco. Então, tem que achar, se você tiver uma centralidade boa, o mais importante, então, pensa sempre na centralidade. Tem que pensar em quais canais você vai abrir que vão te proporcionar conexões. Você tá falando roteamento, então você quer ser um cara que seja um hub, que as conexões desses outros caras se conectem a muitos lugares. Porque você quer diminuir o número de passagens, né? Se cada um cobra, quanto menos passagens, quanto menos rotas, mais barato. Então, velocidade do seu nó, disponibilidade do seu nó na rede, importantíssimo. Qualidade dos canais com quem você tá conectado. Pô, cara, você tá se conectando num cara que fica em 2 semanas, o cara fica 3 semanas com o nó desligado? Porra, cara, não tá te ajudando em nada. Você abriu um canal com um maluco, o canal tá aberto e a máquina do cara tá desligada? Porra, não dá. Então, verificar se a máquina tá ligada há bastante tempo, quanto tempo ela existe na rede... tamanho dos nós, quanto tempo que esses caras costumam ficar conectados. Então você consegue, tem ferramentas que você vê a reputação desses caras na rede. Então abrir canal, uma máquina, é um contrato que você está fazendo, né? De longo prazo, traz benefício para você porque vai aumentar sua reputação. Porque você está proporcionando novas conexões na rede. Então pense em centralidade mais do que abrir canal com grandes hubs. Você abre um canal pequeno e você tiver uma centralidade boa, vai vir Satoshi de plebe de um lado, vai vir Satoshi de plebe do outro. Aí, dentro desse canal, seus bitcoins correndo de um lado para o outro, você está ganhando das duas pontas o tempo todo. Maravilha! Esse é o melhor dos mundos. É fácil? Não é fácil. Não é fácil. É difícil pra caceta. Você estudar muito os canais, precisa ver esses caras, ver a atuação desses caras, olhar o histórico desses caras, se esses caras têm histórico de ficar fechando o canal. Porque os sites tipo o Amboss... Vou mostrar aqui um canal. Amboss Space. Então vamos lá, esse é um dos sites que mostra algumas coisas na Lightning Network. É tipo um Block Explorer, mas mais um Node Explorer, né? Não um Block Explorer, mas sim um Node Explorer, tá? Então, vamos pegar aqui, sei lá. Vamos pegar... Pô, a NiceHash mesmo. Será que vai achar como NiceHash? Vai, só tem eles aqui, acho que vai ver. Essa mesma, olha só. Olha a capacidade dos caras de transacionar Satoshi, velho. 9 bilhões de Satoshi, era Satoshi pra caceta. Lembra que 100 milhões de Satoshis é um bitcão inteiro, né? Então, 9 bilhões de satoshis aqui. Então, a capacidade de transacionar é muito grande. O maior canal que tem aberto de 100 milhões, o menor canal de 500 mil sats. Coitado desse cara. Coitado desse cara. O canal do cara deve viver vazio. A gente consegue ver o quanto o cara tem do lado dele? Não consegue, porque todas as transações da Light Network são privativas, tá? Então, vamos lá, ó. O canal mais antigo da NiceHash tem 2 anos. Pô, então, quer dizer, ó. Para ter um canal há 2 anos, essa máquina tá com esse endereço, com esse nó aberto há pelo menos 2 anos. Dá para confiar? Pô, puta nó gigante, maravilhoso a NiceHash. Tá nó bacana, né? Ó, tempo médio de vida dos canais, 164 dias. Legal, 164 dias é um número bom, né?
Mínimo pra abrir canal com eles, 500 mil sats. Coitado do cara que abre com 500 mil sats, coitado. Fi, aí você olha o Fi, né, da NiceHash vindo pra você, 1 ppm, uma parte por milhão. Cara, é baratíssimo, é uma fração de Satoshi. Aí você fala, nossa, cara, então se quando vier, uma transação da NiceHash pra mim, eles vão cobrar muito pouco, então vai vir um monte de transação. Não vai. Porque se você abrir um canal pequeno com os caras, menos de 10 milhões de satoshis, a chance de vir uma transação da NiceHash passando pelo seu canal é mínima. E olha só o que a gente olha aqui no incoming. Incoming é a média do que os caras que estão abrindo o canal com a NiceHash. Então, o outgoing aqui é saindo da NiceHash para alguém. Então, se você abrir um canal com os caras, é quanto eles vão taxar a transação que está vindo da NiceHash para você. O incoming são dos canais que estão indo para a NiceHash. Cara, como a NiceHash é famosa por drenar as transações da galera, a galera tá socando a bota. Porque drena. Drena e a galera não consegue voltar. Aí você desce mais lá. É legal essa página porque ela mostra quanto cada canal tá cobrando. Aberto com a NiceHash, tá cobrando. Então, olha só, River Financial, gigante. Pô, olha só, 21 bilhões de Satoshi, se os caras têm capacidade de trafegar, né, no 1 aqui. O lado da NiceHash cobra 1 Satoshi parte por milhão e 1 Satoshi base. Tem um movimento aí pra zerar isso, eu sou a favor de ser zero. Aí a gente, cara, tem uma live inteira pra explicar por que que zero. Tá, mas a gente depois passa por isso, tá? Então, vamos lá, vou pôr aqui embaixo, tá? Tem um monte de coisa em cima, tá difícil de ver, né? Eu vou tirar o QR Code rapidinho, ó. Printa a tela aí, printa a tela, eu vou tirar o QR Code e depois eu volto ele. Tá, é unboss.space. Olha só a galera abrindo o canal com a NiceHash. 750 ppm, 2.500 ppm. Você olha isso aqui, por que a galera tá cobrando caro pra mandar pra NiceHash? Primeiro, é uma mineradora. Ela vende... É tipo mineração na cloud. Ela vende hash rate. Então a galera vai mandar. Se a galera cobrar barato, a transação vai tudo pra NiceHash e não vai voltar pra você, se o canal for pequeno. Ó, a capacidade do canal do cara aqui, 21 bitcoins... 215 bitcoins no canal. A River Financial, né? Tem capacidade de 215 bitcoins. E um bitcoin tá só com a NiceHash. Nesse canal, eles têm dois. Dois canais de um bitcoin. Né? Então, cara, você tem que socar a bota no que você vai cobrar com esses grandes hubs. Mas é legal que dá pra olhar. Dá pra olhar. Então você olha e fala assim, putz, e a plebe? A plebe que tá aberta com... Pô, tem 1.182 canais. Vamos caçar um canal aqui que é plebe, vai. Vamos achar, ó. Um canal que abriram agora. Abriram... 15 dias. 15 dias aqui, ó. Alulite. Alulite tem 72 canais. Abriu um canal de 40 milhões com a NiceHash. 40 milhões, tá? Meteu 800 aqui, por quê? A NiceHash vai drenar... Vai sair transação a 800 e vai drenar todo o potencial do canal. 40 milhões de Satoshi, vai pros caras. É que não é que vai pros caras. Vai entrar por um lado, por outro canal, pra Alulite e vai sair. Então, a Alulite, ela vai cobrar só a taxa. Ela vai cobrar a taxa de 800 ppm aqui, que é alto, né? Então, tá aqui. Essa é uma maneira, né? Já que tá falando de ferramenta, deixa eu já dar uma luz já, só pra completar o assunto, pra não deixar em aberto. Eu vou até cortar um pouquinho os outros tópicos, porque eu vou dar mais ênfase nisso aqui. Então, algumas outras ferramentas que são interessantes pra quem quer olhar as coisas na live. Então, cara, é imprescindível. Unboss.space. E que informações que a Unboss te passa? Cuidado com o que você fala. Que pode ser um... Né? Pode dar um... Tá? Unboss. Que informações que você vai ver aqui? Primeiro. Ah, vamos pegar aqui aquele lá que eu falei. Vai, vamos pegar o Alulite.
Pô, eu não sei se essa Lulite é boa, se não é. Pô, abrir um canal há 15 dias, 6 dias, será que os caras ficam abrindo, fechando o canal? Porque às vezes o cara tá pouco se lixando pra você. Você vai lá, abre um canal com o cara, você pagou o FII pra abrir o canal, o cara vai lá e fecha o canal na sua cara. Porra, você vai ter que arcar com o FII pra abrir outro, né? E você não quer. Você não quer ter. Você quer abrir o canal pra um acordo de longo prazo. Então, vamos olhar a Lulite. Tá, NiceHash a gente já viu que é grande. Olha lá, a Lulite tá aberto o nó, tem um canal mais velho deles, tem um ano. Um ano legal. Um ano legal. O canal mais novo que abriram com eles, 2 dias. A média, 166 dias. Acima de um mês, olha só, acima de um mês é legal a média, tá? 30 dias, 60 dias, 90 dias, quanto mais legal é. Último update, a 40 segundos, é um nó ativo. Tá ligadão lá o nó, né? Tá lá funcionando. Os nós, maior canal 40 milhões, menor canal 251 mil. Se o cara só faz transação que nem eu, só faço transação aqui de 2 mil e poucos satoshis por dia pra mandar pro bloco, não tem problema você abrir um canal pequeno. A questão do abrir o canal pequeno é se você quiser ter um nó de roteamento. Aí a gente vê aqui, ó. Como que tá a distribuição do satoshis? Ó, para sair dele, uma média de 136. Então, se para rotear, passar por ele e vir para você, 136 ppm já vai ficar para ele, né? Mas ele tem um monte de gente que ele abre de 10 a 40. Tem um monte de gente de 10 a 40 aqui. A galera que abre canal com ele, tá cobrando quanto? Ó, uma média de 702. O que que me parece quando eu leio isso aqui? Me parece que eles mais drenam do que mandam satoshis para você. Então pode ser uma relação não tão balanceada, né? Pode ser que você coloque satoshis, os satoshis vão mais para eles do que eles mandando satoshi pela rota para você. Porque tá bem discrepante, tá falando de 702 aqui para 136 em média, né? Beleza. Aí a gente olha quanto mudou, você consegue ver todos os canais abertos, aí vai lá embaixo. Vamos ver o que está acontecendo aqui, ó. O canal deles aberto com a NiceHash, a gente viu agora, 800 ppm. O canal deles, por exemplo, com a Bitfinex, 1.300. Nossa, mano, 1.300 é porque a Bitfinex é uma draga maior ainda do que a NiceHash. Colocou, foi. Agora com o Koa Lightning. Com Koa Lightning, eles cobram só 30. Tá? Só que o Koa Lightning, lembra que eu falei que provavelmente eles são meio draga? O Koa Lightning cobra 3 mil no canal aberto com eles. Por quê? Porque deve ter muita vazão de Satoshi que sai dos outros e vai para eles. E como não é balanceada a relação, o que que você quer ver aqui? Você quer ver canais abertos assim, ó. Sei lá. Ah, esse aqui, por exemplo, com o Coin Payments. 30, 1, 30, 0, 30, 10, 30, 90. Legal. Ó, essa é uma relação balanceada. Por que que eles estão cobrando isso? Porque tanto sai do lado do CyberHub pros caras, quanto sai do lado dos caras pro CyberHub. Então fica indo e voltando, e o cara não tem que taxar muito, porque ele sabe que os fundos só vão sair dele e ir pro outro lado. Então, cara, assim, a Sandboss, embora seja um Node Explorer, ela traz muita informação boa pra gente tomar uma decisão se o nó é legal ou não. Aí tem mais duas ferramentas, e três ferramentas, elas estão aqui na tela, inclusive, e que eu acho essenciais para você acompanhar o que tá acontecendo, pontuação, centralidade, score na rede para saber se o nó é um bom nó ou não. Tem mais coisa, não é só isso te tomar decisão. O que eu já sei aqui, eu já sei que me parece que é um nó que drena. Me parece que essa parceria assim é mais eu colaborando com os caras do que o cara colaborando comigo e mandando transação de volta. Já me parece isso. Mas vamos ver se eles são bem pontuados. Então, o LN Node Insight é um site meio zoadinho. Mas ele tem um simulador aqui. Espera aí que ele vai carregar. Vou terminar de carregar, que senão ele quebra.
Tá, vamos lá, vamos lá. Ó, os peers dele, né? Então, os FIIs, ó, eles estão muito focados aqui, ó, nessa faixa de PPM, abaixo de até 1.300 PPM e tal, mas tá bem concentrado. Então, você sabe que é um node que tem FIIs baixos. A concentração de PPM tá bem aqui embaixo, né? São poucos caras que ele tem um PPM muito alto. Mas aqui tá bem baixo. Uma coisa legal aqui é olhar quais canais que ele tem aberto em comum com outros servidores. Então, olha só. Por exemplo, com o Wallet of Satoshi, eles têm 50 canais abertos iguais. Os mesmos canais, tá? E aqui com a Plebs, com o Balancer Plebs, eles têm um em comum. Um nó em comum. Eu não sei quantos nós tem a Balancer Plebs, mas tem um nó em comum, né? De rota. Então, assim, aqui eles são muito parecidos. Ele tá muito parecido com o Wallet of Satoshi, Kraken, Zero Fee e tal, né? Tá muito pouco parecido com esses caras. O que você quer quando você quer colocar o seu nó no meio? Você quer, pra você poder rotear, você tem que ter um nível de centralidade. Se você colocar um nó, pegar os 50 nós da Wallet of Satoshi, a Wallet of Satoshi, se você tem os mesmos canais que eles, por que raios que ele vai transacionar através de você e não através do próprio canal dele? Porque se ele transacionar através de você, ele vai pagar a FII. Se ele já tem o mesmo canal que está aberto, ele vai mandar direto, certo? Se ele tem o canal aberto, é de graça com quem tem o canal aberto. Se ele precisar de roteador, vai pagar para alguém fazer o trampo. Mas se é direto, não paga nada. Então, tem que tomar muito cuidado. Muita gente entra e fala, putz, eu vou copiar todos os nós da Kraken e da Wallet of Satoshi. Aí você olha pro cara e fala, mas por que, cara? Se você vai abrir os mesmos nós que eles, qual que é seu diferencial? O cara tem um nó de... tá conectado direto, ele não paga nada, por que que ele vai pagar para fazer a rota por você? E ainda vai demorar mais, né? Então, esse gráfico é legal para você ver onde que estão, quais nós estão menos conectados com o restante, né? Que não tem muita, não tem muito nó em comum. Outra coisa interessante aqui é olhar os triângulos. O que são esses triângulos? Esses triângulos é um nó que você se conecta, esse cara se conecta com outro cara que se conecta em você. Então ele cria um loop circular que os satoshis ficam entrando e saindo o tempo todo. Isso é muito bom. Você não precisa ter um cara só que te manda o satoshi de volta o tempo todo. Mas, se você conseguir triangular que você se conecta com alguém que drena os satoshis, esse cara que drena os satoshis está conectado com outro cara que vai mandar os satoshis de volta por você. Tá? Esses triângulos amorosos dentro da rede Lightning, eles são muito importantes porque você não precisa ficar esperando que o canal mande Satoshi de volta. Esse Satoshi que saiu do seu canal, ele vai voltar por você através de uma triangulação. Então ele mostra para você quais os triângulos abertos com a Alulite. O que isso aqui acontece? Ó, a Alulite está conectada no Hodlister e está conectado no mainnet.lightningconductor que está conectado na Alulite. Cara, isso é muito legal. Porque ele não precisa do Hodlister ficar mandando de volta o Satoshi. O Satoshi volta através da Lightning Conductor. Então é legal você conseguir... Ou, por exemplo, a Lightning Conductor, é legal que você abre um canal com os caras. Se for um canal acima de 500 mil Satoshis, eles abrem um canal de volta com você de 500 mil Satoshis. Oh, fica uma triangulação já interessante logo de cara. E se você se conectar com outro que está conectado neles... O Satoshi pode voltar através do mesmo canal, só que é pequeno, o canal de 500 é pequeno. Outra informação interessante que essa página te dá, tá? Pra você montar aí. Fora os scores, né? Os scores são importantes. E aqui tem uma coisa que eu acho, fundamental, que é o Channel Simulator. Olha só. O que é o Channel Simulator? Ele vai conseguir te falar... Se você abrir o canal com esse cara,
quantos caras esse cara tem conectado vai te possibilitar ir mais pro centro da rede e conectar mais nós, né? Então, ela, qual nó que vai te ajudar a aumentar a sua centralidade? Vamos voltar no nome do cara lá que eu esqueci, Alulite. Então, eu sou Alulite. Eu sou Alulite, né? Beleza. Se o Alulite for abrir um canal com a... Quem que a gente viu? Com a Lightning... Esse cara aqui, Lightwave, não sei quem é. Será que se ele abrir um canal com... Ó, a centralidade dele é 659. Então o Alulite tem uma centralidade aqui de 659. Se ele adicionar o Green Bean, será que o Green Bean vai ajudar o cara a se posicionar melhor no centro da rede e conectar ele a muitos nós? Ó, aparentemente, o Green Bean só tem 7 canais. E dos 7 canais que a Green Bean tem, apenas um canal é em comum com a Alulite. Então, assim, só de olhar, não vou nem dar o start ainda. Só de olhar, já me parece que essa Green Bean não vai ajudar a Alulite. A Alulite vai abrir um canal por quê com a Green Bean? É mais interesse da Green Bean abrir um canal com a Alulite do que a Alulite gastar satoshis na rede para abrir um canal com um cara que tem um potencial de trazer muito pouca conexão para ele. Mas vamos dar um start, vamos ver a pontuação da Green Bean, da Alulite, se melhora com a Green Bean. Vamos ver aqui, ó. Demora um pouquinho, né? Ele vai ler, tem não sei quantos mil nós aí ele tá calculando, ele tá pegando todo mundo que a Green Bean tá conectado, todo mundo que a Alulite tá conectado, tá percorrendo essas árvores de grafos aí para tentar descobrir quanto vai aumentar a centralidade deles. E já vem a resposta aí. Vai voltar. Vai, fi. Demora. Cara, é demora. Não tem como. Ele tá examinando toda a rede, olhando... Olha lá. O que eu falei? 658. O cara não vai ganhar nada, cara. Ele vai... Se a Alulite abrir um canal com a Green Bean, a Green Bean não vai trazer nada de benefício pro cara. Então, assim, provavelmente não vai trazer... Ó, se só vai aumentar um, provavelmente não vai trazer transação, não vai melhorar na centralidade, que a centralidade é parte da sua reputação na rede, não vai ajudar. Vamos ver uma outra aqui, tem uma que ela é forte, é a Bcash, essa é ótima. Bcash Stash, adoro essa. Bcash Stash, olha só, já mudou o gráfico. A Bcash Stash tem 899 canais. A Alulite tem 40. Em comum, eles têm 32. Mas, se a Alulite tiver um canal com a Bcash Stash, ela vai conseguir acessar tudo que esses caras estão transacionando, potencialmente. Não significa que vai fazer. Significa que potencialmente vai fazer. Vamos calcular e ver quanto que, por exemplo, uma parceria com a Bcash Stash pode trazer de benefício na centralidade. Porque todo mundo que tem canal com a Bcash Stash, poderia acessar a Alulite passando pela Bcash Stash. Potencialmente, óbvio que depende do tamanho dos canais da Alulite e o quanto a Alulite vai cobrar de fee. Se cobrar um fee muito alto, ninguém vai querer passar por essa rota. Se o canal for muito pequeno, não vai ter fundos suficientes para poder mandar. O cara abrir um canal de 2 milhões, aí você quer mandar uma transação de 6 milhões de satoshis, não vai passar no canal de 2. Não tem como arrombar o canal, né? Não dá. Olha lá, não foi tão bom. A Bcash Stash não trouxe um nível de centralidade. É que ela já tá bem centralizada, ela já tá muito boa, né? Provavelmente esses 32 canais que eles têm em comum são canais que têm uma pontuação muito boa. Porque olha só, a própria Bcash Stash não ajudou em nada esses caras quase. Muito pouco. E aí você tem que caçar, cara. Então você vê quais são os grandes canais. O 1ML é um outro site aqui que te mostra também
capacidade toda da rede e tal, mas ele te mostra quais os últimos canais abertos. É um site que usa muito para pesquisar. Mas antes de entrar nele, então eu falei desse, que é importantíssimo, o LN Node Insight. Traz muita informação para você sobre o server, se esse server é parecido com outros servers, e qual o potencial, se você vai abrir um canal com alguém, qual o potencial desse canal te ajudar na centralidade? Ele vai te trazer para o centro ou não? Saca? Porque é importante, você está falando que você quer rota, para ter acesso a muitas rotas, né? Beleza, então a gente viu que Bcash Trash aqui quase não ajuda, mas beleza, deu para ter uma ideia geral como que funciona essa ferramenta. A outra ferramenta é essa LN Router. A LN Router é uma ferramenta paga, tá? Mas ela também traz muita informação sobre o nó. Então, por exemplo, a distância média dos canais. Pô, não falei lá que velocidade do canal da transação conta? Então, o cara tem aqui, ó, distância média, 3 mil quilômetros dos canais. Média do canal, tal... o FII que é cobrado, a quantidade de canais, o score, pô, 68, tá lá bem posicionadinho, né? 57 para 100 significa, olha só, não tá tão balanceado, né? 57 para 100 no outbound não é muito balanceado. Tanto é que tá aqui, ó, 39% dos canais estão balanceados, né? O tempo do nó, 0.3 segundos, né? E a velocidade média do canal é de 1.7, né? Mais ou menos. Aí ele traz informações aqui também sobre os canais, mais ou menos aquelas informações que a gente viu lá no Unboss, né? Essa informação aqui você vai achar no Unboss, você só não vai ter a liquidez e o tempo de resposta. Por que que ele consegue fazer isso? Porque esses caras, eles têm um lance de verificação, eles mandam transações de 500 mil satoshis para testar o canal. Aí ele pega a média disso e vira métrica para virar pontuação. Então, por isso que você paga por informações aqui mais bacanas, porque os caras fazem testes. Eles mandam o satoshis, testam a velocidade e pontua e tal, né? Mas esse site aqui, ele tem umas ferramentas interessantes. Eu acho que é essa aqui, ó. Channel, recomendador de canais. Ele tem um free trial aqui. Então, o que que você faz? Você coloca a sua chave pública e aí ele vai pesquisar na rede e vai te falar assim, ó, você quer canais que vão aumentar a descentralização da rede ou canais que vão aumentar a sua pontuação na rede, saca? Você paga por pouquinho por mês, tá? Acho que é 22 mil satoshis por mês aí, não é muita coisa. Você paga para ter o serviço, tem um free trial. Você coloca a chave pública do seu nó, ele vai te trazer um status. Ele vai falar, pô, esses caras aqui, inclusive ele te dá o ranking, né? Então você pega os caras que têm maior ranking, e aí você volta nessa ferramenta aqui e vê se ela vai te ajudar mesmo. Então tem que bater. O que ela tá falando lá, aliás, nessa aqui, o que ela tá te recomendando aqui, não acredita nela de cara. Ela erra. Pega o que tá colocando aqui e testa se esse nó vai mesmo aumentar a tua centralidade aqui. Ah, ficou equivalente. Faz sentido. Beleza, né? Lembrando só que canais muito grandes têm a tendência de drenar. Então, canais muito grandes aumentam sua centralidade. Fato. Mas eles vão drenar o seu satoshis por conta do canal pequeno. Se abrir um canal pequenininho, você vai perder o seu... Não é que você vai perder o satoshis, mas vai drenar para eles e vai ficar muito caro trazer eles de volta. Aí outra ferramenta que também te ajuda a avaliar a reputação do nó é essa Terminal Web. Terminal Web. Então, a Terminal Web, ó, pegou a Lulite aqui, vai falar, olha, ela tá conectada. A Terminal Web, eles também fazem ranqueamento, tá? Então, os pontos da Terminal Web são importantes para você, até porque se você tem mais uma reputação melhor na rede, mais ela vai rotear, mais as pessoas vão querer abrir canais com você, mais vai rotear, mais confiança as pessoas vão ter. Então, é importante ter uma boa reputação. Então, os caras passam aqui um checklist. Ó, o nó tá online,
tem bastante canal, tem uma boa capacidade de rotear, tem bastante canais saudáveis, é um canal estável e tem muitos pontos conectados. E aqui é legal essa página do terminal Lightning. Por quê? Putz, mas como que eu faço para conseguir essa luzinha, o verdinho no online? Entra aqui no link e dá uma lida. O que, que eles vão falar? Porra, mano, você tem um nó Lightning. Seu nó fica desligado ou sua internet fica caindo, pô, né? Não é um nó. Não é nem um nó, nem um canal estável, né? Aí ele vai ver quantos canais você tá conectado, vai fazer um monte de coisa. E ele fala também os nós com quem eles estão conectados e o mais importante, o ranqueamento desses nós, esses nós com quem ele tem canal aberto. Então ele olha lá, pô, ele tem um canal aberto com o Wallet of Satoshi. O Wallet of Satoshi, o canal é 2, a pontuação é 2. Passou em todos os health checks aqui também. Pô, parece que é legal. Mas lembra, o Wallet of Satoshi é uma grande wallet. Vai vir bastante transação pequenininha caindo para o Wallet of Satoshi. Se você não tiver um canal grande, não vai sair uma transação legal da Wallet of Satoshi para você. Muito embora ter um canal com ele seja muito bom, né? Mas se você quer ser um roteador, talvez não seja o momento se você está começando. Talvez outros canais menores vão te trazer uma possibilidade de roteamento melhor do que um Wallet of Satoshi. E eles te sugerem também, tá? Você coloca lá a sua chave pública, você entra no seu dashboard com a sua chave pública e ele vai falar pra você, olha, os canais recomendados pra você são esses. Aí você pega os canais recomendados por eles, pega os canais recomendados pelo LN Router, bate esses canais lá no LN Node Insight. Vê se esses caras fazem sentido, se vai trazer mais centralidade pra você e tal, porque centralidade é muito importante, tá? Tamanho de canal também é muito importante. Mas lembrando, tamanho máximo, quanto maior, melhor. Mas também não adianta você abrir um canal gigante com um cara que mal trafega, que não tem expressão nenhuma na rede, é um nó mal conectado, né? E se você abrir um canal muito pequeno, o cara lá que recebe é muito grande, é a Bitrefill, é uma Kraken, é a Bitphoenix, é a NiceHash. Pô, mano, aí o cara reclama. Pô, mas não vem, só dreno os meus satoshis pra eles, não vem satoshi dele pra mim. Por quê? Porque muito provavelmente seu canal é pequeno com esses caras. Menos de 10 milhões de satoshi, meu amigo. Nem pense em abrir. Nem pense. Então, assim, o que você sabe é o mínimo. Canal, se você quer ser um roteador, menos de 2 milhões de satoshi pra ter 1 milhãozinho de cada lado em algum momento. Cara, 1 milhão já é pouco, cara. 1 milhão são 10 transações de 100 mil satoshis. É pouco. Então, 2 milhões de satoshis é o mínimo. Cara, menos que isso, 2 milhões, 2 milhões e meio, nem pense em abrir canal. A não ser que seja um brother seu. Aí você fala assim, pô, vou dar uma força aqui. Vamos só abrir um canal um com o outro pra aumentar aqui, montar uma redezinha nossa? Zero problema. Zero problema, tá? Aí abre o canal, qualquer tamanho, faz a negociação. Ah, você criou um jogo. Você criou um jogo, né? Aí o seu jogo, você, pô, abre os canais dos apps com o jogo lá, tudo junto, canal. Fica tudo junto ali e é tudo pequenininho, não tem problema. Agora, se você quer ser um roteador, você tem que pensar no nível de centralidade, no ranqueamento de centralidade, é importantíssimo, e o tamanho do canal, pra você ter capacidade de trafegar uns pacotes maiores, né? E, cara, transação de 100 mil satoshis passa fácil. Puta, até 1 milhão de satoshis, 500 mil satoshis, 1 milhão de satoshis passa assim, ó. Se você tiver fundos no canal. Ainda mais se você estiver conectado com bons hubs. Passa fácil. E aí drena toda e faz uma transação, bah, ganhei! Mas não consegue trazer de volta, não te adianta de nada. Tá? Gianpaolo Micheleto, obrigado pelo follow, tamo junto. Lucas WG 369, obrigado pelos 6 meses, tamo junto, valeu pelos 6 meses. Então, só recapitulando, já que eu entrei no assunto de Lightning, que a galera perguntou, ferramentas, né, essenciais. Aí tem algumas ferramentas, que aí é linha de comando. Até falei o nome aqui,
O Charge LND, Rebalance LND, o LND PyTools, né? Não é o Python, é o PyTools, né? LND PyTools, ferramenta tudo. É, ela te ajuda a verificar a centralidade, nós que você poderia se conectar baseado nas informações do seu nó aí para ver centralidade. O Rebalance é justamente para te ajudar a rebalancear, tentando não perder dinheiro com isso, levando em consideração inclusive os fees que você já está cobrando. O Charge LND, Change Charge, pô, cara, esqueci, peraí, é Charge LND, tô falando besteira, Charge LND, é esse cara aqui, é Charge mesmo, Charge LND do Accumulator, é esse cara aqui, ó, esse cara te ajuda a definir fees dinâmicos, tá? Então você monta a estratégia e você fala lá, por exemplo, olha, se o meu canal tiver com 10%, porra, cara, sobe o FII, sobe o FII, soca a bota, 500 ppm, soca a bota, eu não quero que drene tudo, deixa um pouquinho aí, deixa caro. Agora, se tiver muito Satoshi do meu lado e eu quero que venha Satoshi do lado do cara, pô, se eu mantiver lá caro, não vai vir mesmo. Então baixa o FII, deixa o FII baratinho, né, e aí vem o Satoshi do cara transacionando por mim. Aí na hora que for demais, aí ele arruma de novo. Aí você deixa, monta as regras lá pra falar, puta, passou de 50%, 20%, 30%, vai aumentando. Até que uma hora para, né? Porque ficou caro demais. Mas pelo menos não drenou todo o seu Satoshi. Ainda tem uma portinha aberta aí, né? Pra poder ter uma transação maior. Então, essa ferramenta ajuda muito a coloca na Cron lá. É a parte técnica, né? Aí você vai colocar na Cron e vai deixar rodando de minuto em minuto, 10 em 10 minutos, sei lá, tanto o Rebalancer quanto esse. Tem outras ferramentas como LNDG, que faz rebalanceamento automático. Tem Autopilot, tem AutoFee, tem um monte de coisa auto lá. Só que, cara, bem sinceramente, funciona. Até funciona, mas ela não leva em consideração os fees que estão sendo pagos. Ela quer só fazer o caminho. Ela até considera o fee, mas não considera direito. Então, se você quer ter um roteador que vislumbra ter lucro, o autopilot, ele não é tão legal, porque, cara, cada canal, como eu disse, até o ping influencia, cada canal aberto tem uma característica própria. Ainda mais se você abrir o canal com A, com B e com C, que podem ser diferentes dos meus, a gente pode ter um canal em comum. Mas o fato de ter B e C diferentes, o comportamento do meu nó com os meus canais, aliados ao ping, a região geográfica, a distância que eu tô, tudo isso vai contar. Então, quando deixa muito no alto, Eu fiz muitos testes, cara. Ela não fecha a conta. Você vai perder uns satoshizinhos aí que a conta não fecha. Ela fala, você quer rebalancear? Eu vou rebalancear, mano. Eu vou rebalancear. Tipo, e que não vai, ela não vai ter aquele cuidado de olhar por que, como que eu vou rebalancear, quanto que eu vou rebalancear, por qual canal que vai sair. Ela não pensa muito nisso, no auto-rebalance lá. Você pode automatizar pra ficar assim, mas não fica perfeito, saca? Prestando atenção e fazendo na mão é mais detalhe. Mas tudo bem, tem gente que não vai conseguir usar a ferramenta, a Charge LND, não vai conseguir utilizar o Rebalance, porque, pô, é linha de comando, tem que pôr na Cron, tem que entrar e mexer no arquivo de configuração o tempo todo e tal. Então, assim, o LNDG do Umbrel ajuda pra caceta. Muito. Mas ele dá suas gafes. Ele dá seus gatos. Ele dá seus gatos. Tá, você vai perceber que vai dar uns gatos lá. É, mas dá pra fazer. Mas dá os gatos. Tá? Então essa ferramenta é muito boa. Então voltando em ferramenta sites. Eu quero abrir um canal. Acho que o primeiro de tudo é... Acabei de
colocar no ar meu servidorzinho. Instalei um Umbrel aqui numa máquina velha, coloquei e tá funcionando. Quero abrir um canal. Porque senão você não vai receber Satoshi. Tem um canal aberto com alguém, né? Tem algumas empresas que você pode comprar o canal de inbound, de entrada. Elas vão cobrar aí, sei lá, uns 3, 4 dólares pra abrir um canalzinho de 4, 5 milha, né? Mas essas empresas, elas são safadas. As empresas que vendem o canal de inbound, que você precisa ter um canal de inbound. Se você só for receber um satoshizinho que o teu brother tá te mandando, não tem problema. Você paga lá 3 dólares, abre um canalzinho de 2 milhão, 3 milhão, 4 milhão. 3 dólares, 4 milhão dá. 3 para 4 milhões de satoshi. Cara, o canal tá aberto com você. Seus brother vão mandar satoshi para você, você vai mandar pros brother, vai chegar o satoshi e tá todo mundo feliz. Beleza. Se é um canal que tem essa intenção. Se você quer ser um roteador, esses caras que vendem os canais, eles cobram muito caro para rotear o satoshi para você. Mas é caro. Tem uma empresa aí chamada LN Big. Mano, a LN Big, ela taxa tipo 9 mil ppm. A gente tá falando aqui, porra, cara, tá cobrando 50 ppm, 100 ppm, 500 ppm, cara, os malucos cobram 9 mil ppm pra mandar o satoshi pro seu lado do roteador. Sabe quando vai vir um satoshi pelo lado deles? Nunca! Então o cara vai lá e compra o canal, que nem eu fiz, todo Nilba. Vai lá e compra, porque é o primeiro site. Quero abrir inbound, canal de inbound. Cara, você procurou na Interwebs, CEO dos caras é fácil, a página dos caras é fácil, você clicou no canal, pagou o QR Code, canal aberto. Mágica! Estou recebendo satoshis no meu canal Lightning, maravilha! Mas você vai receber dos brother, porque no roteador você vai morrer com esse canal aberto, porque, mano, esse canal não vai rotear nada pra você. Você vai rotear pra ele, vai ficar puto, porque não vai voltar. Não vai voltar. Qual a dica que eu dou? Essa aqui vocês podem anotar. Pode clipar. E essa aqui vai te ajudar muito no começo do seu primeiro nó. Bom, grande parte do bloco já tem uma wallet na Lightning. Ou na Zibid. Ou na Blue, na Blue Wallet. Ou tem uma walletzinha de Satoshis aí, não tem? Acredito que já tenha. Se não tiver, não tem vergonha na cara, tá banido. Tem que banir. Ô, produção. Vai banir. Tá? Tem que ter uma walletzinha na Lightning. Blue Wallet. Eu já sempre falo. Breeze Wallet. Wallet of Satoshi. Bitcoin Lightning Wallet. Zap Wallet. Blue Wallet. Zibid. Porra, cara. Tem uma porrada. Tem uma wallet na Lightning. Beleza. Você tem sua walletzinha lá. Aí o que você vai fazer? Você implementou o canal. Você implementou seu nó. Abre o seu canal com um hub interessante, um hubzinho, aí você vai escolher. Eu não posso falar qual você vai achar uns aí pra fazer. Tem uns que fazem de graça, zero fee, ó. Ó, dicas aqui, hein? Dicas. Dicas milionárias. Ó. Zero fee routing. Ô, zero fee routing, cara. Eita, errei. Zero... Esses caras aqui, ó. Né? Pô, olha quantos caras cobram aqui pra abrir o canal aberto com a galera. Zero. Com todo mundo aqui, ó. Zero, zero. Ah, tudo bem. Esse Micro Lancer aqui deve ter dado uma mancada com os caras que drenou. Eles foram lá e taxaram em 2 mil. Porra. Mas o resto tudo zero. Então, assim. Deles pra vocês, vai trafegar sempre de boa. Não é caro. Tá? Beleza. E esse lado aqui é o que você vai abrir com eles. Então, zero fee routing. Bom, mas quando você abrir o canal com eles, você vai ter que pôr o Satoshi e não vai ter Satoshi nenhum do lado deles. Então, nunca vai vir transação do lado deles. Você precisa dar uma balanceada nesse canal. Então, vamos supor que você abriu um canal de 2 milhas. 1 milhão. Que seja. Sabe o que você faz? Abriu seu canalzinho, vai lá na sua Blue Wallet, faz um invoice de metade do que você abriu o canal. Faz um invoicezinho lá, tá? Metadinha. Aí você vai no nó e paga o invoice. O que vai acontecer? Os satoshis vão sair do lado do seu canal, vão pra sua wallet com você, na tua mão,
na sua própria Blue Wallet e você vai balancear o canal, porque vai sair metade, vai ficar metade do canal, canal balanceado, Satoshi volta para você, pode botar um valor, uma taxa, que tem umas ferramentas, tipo a Candlefingers, eu não esqueci o nome. E outras ferramentas, ela deixa você falar, olha, transaciona, mas procura uma rota que eu vou pagar tanto Satoshi. Aí você põe lá, tipo, 30 Satoshi. Para 500 mil, paga 30 Satoshi, 20 Satoshi, tá bom. Tá bom para 500 mil Satoshi. 20, 30, se conseguir, tá bom. E aí você, ao invés de contratar um canal com o cara que você vai pagar, sei lá, abrir um canal de 2 milhões de Satoshi, com os caras, 4 milhões de Satoshi, vai pagar 4 dólares, 6 dólares, sei lá. 2 milhões deve ser uns 3 dólares. Ao invés de pagar 3 dólares pro cara, abrir um canal com você, que é um canal que nunca vai vir nada pro seu lado, não tem risco, não vai acontecer. É 9 mil, cara. Vamos pegar a LNBig aqui, ó. Será que eles têm a LNBig aqui? Vamos ver se a gente acha um LNBig. Nem aparece aqui, mano. LNBig, sei lá, cara. LNBig, os caras têm tanto server. LNBig, porra, 11. Sei lá. Porra, é. LNBig. Aparece um aí, mano. Ó, vamos pegar um. Esse aqui, um. Esse, ó. Esse aqui, que é maior. Tem 12 bi aqui, ó. Esse aqui. Olha o que os caras taxam pra abrir o canal com a galera. Mano, olha isso. É alto demais, porque a galera sabe que drena. Drena tudo. Ó. Ah, com os... É que aqui é tudo deles, né? Ele, a, canal dele, eles com eles, é baratinho. Vamos achar com a plebe. Aqui, ó, já começa a ter taxa, mas são canais grandes ainda, pro canal de 42. Vamos pegar mais, vamos tentar achar plebe. Pô, cara, comigo é 10, é 9 mil, Satoshi, 9 mil PPM. É muita bica, cara. Tem um canal que eu vou morrer com esse canal com os caras. É o primeiro canal. Quando tiver, quando... Ah, tem um canal lá de um ano. Tem um canal de 50 anos. Vai ser com a LNBig. Porque eu não vou fechar nunca o canal. Se eles não fecharem, eu não vou fechar. Só de pirraça. Eu paguei. Não vou fechar. Mas não vem, cara. É muito caro pra vir. É muito caro. Aqui, puta, eu não vou achar um canal pequeno aqui. É muito caro. Mas pega um Free Hout aí, ó. Da vida. Esse cara é bacana, ó. Foi Free Hout que eu coloquei agora há pouco? Puta, é Free. Cara, esqueci, pô. Eu falei Free o bagulho, esqueci o nome do bagulho. Tá, então voltar, né? Melhor. Calma lá. Free é zero Free Hout, não é Free Hout. Zero Fee Routing, CLN. É super legal esses caras. E aí, ó, você vê aqui a média. Pô, é baratinho de um lado, baratinho pro outro. A maior parte dos canais é tudo zero. Tudo zero. É um canal de roteador mesmo. Então, se for abrir, você vai... Vou abrir o meu primeiro canal. Pô, cara, abre o canalzinho com eles, ó. Tem bastante tempo, ó. 143 dias, canal mais antigo. Vai dar 6 meses aí. Belezinha. É, o canal verificado, tem canal no Twitter... Tem pontuação no LN Router, no terminal web é 12. Tem o site dos caras e tal. Então, assim, se for abrir um canal, talvez ele seja um bom primeiro canal. Mas, ao invés de você comprar liquidez, o inbound, faz uma... Pega o seu Blue Wallet, faz um invoice do valor de metade do canal, volta no seu nó e paga esse invoice, tá? Paga o invoice... Vai pagar aí 50 satoshis. Aí olha só, você abriu um canal balanceado, os satoshis continuam sendo seus. Você abriu um canal de 2 milhões, na verdade você abriu um canal de 1 milhão, com 1 milhão você abriu um canal de 2 milhões, certo? Porque voltou pra sua wallet, você pagou pra sua Blue Wallet e vai voltar pra sua wallet. Canal balanceado, pode entrar até 1 milhão de satoshi, pode vir até 1 milhão de satoshi do outro lado, só vai depender de quanto você cobra de fee. Se você cobrar, se tá entrando zero e você quer cobrar 500 pra sair, provavelmente você não vai ser uma boa rota a ser escolhida, né? Cresceu o zóio, foi zoiudo, não vai dar. Agora, deixa eu balancear lá, cobrou uns 50 satoshizinho.
10 satoshizinho, pô, então, o cara não tá te cobrando nada, cara, tá vindo grátis aqui, né? Até, e aí, se você precisar rebalancear, porra, é um canal que tá cobrando zero pra entrar, ó, o recurso de volta pra você. Então, pra rebalancear com esses caras, você vai pagar muito pouco. Vai pagar com a LNB, vai ser uma bica. Com eles, cara, pode ter certeza que vai ter transação entrando pela Zero Fee Route com você pra algum lugar. Vai ter em algum momento. Vai ter. É só ter. E aí, a última coisa, pra encerrar, pra passar a régua, é paciência. Pô, por que paciência? Putz, cara, porque você precisa, o seu nó precisa ganhar reputação na rede. E você vai ganhar reputação na rede? Vou voltar lá atrás, comecinho. Você precisa ter disponível, você precisa estar disponível na rede por um tempo. Ah, o nó de um dia vai ter a mesma reputação de um nó que está na rede há 3 anos? Não vai. Não vai, né? Então você tem, é tudo um balanço. Tem que ter tempo de exposição na rede, sem ficar rebutando nó, sem ficar fora do ar. Tem que estar conectado nos nós bacanas. Tem que pensar na centralidade. Pensar na centralidade. Tem que pensar no tamanho do nó. No tamanho do nó, né? Para poder trafegar. Então, por exemplo, quero fazer uma transação de 2 milhões de satoshi. Pô, vai passar por esse canalzinho que o cara tem 257k? Não vai. Então não vai trafegar, pô. 2 milhões de satoshi, 1 milhão de satoshi, 100 mil satoshis. Talvez vá, mas vamos supor que esses 257 não tá tudo do lado dele. Não vai passar, né? Se não tiver balanceado. Sem certinho. E se passar só a minha transação, levou tudo pro outro lado. E lascou o cara, né? Então, o tempo que você tem na rede, o tamanho do canal, o nível de centralidade, tá conectado a bons nós, né? Nível de centralidade, tudo isso conta pra reputação. E aí é tempo, porque olha só, demora. Por exemplo, você trocou o FII. Trocou o FII. Para esse FII atravessar a rede Lightning de ponta a ponta, vai demorar 24 horas. Então, se você ficar também trocando o FII o tempo todo. Ah, troquei o FII, troquei. Cara, ele só vai propagar para quem está conectado em você. O cara que está do outro lado da rede não vai saber que você existe. Porque vai demorar demais para propagar. Demais. E tem um problema. Se ele já. Tá calculando as rotas. O que acontece? Tá calculando rota. E aí, calculou a rota e você tá na rota. Porra, calculou a rota com você na rota. Melhor coisa do mundo, cara. Você foi escolhido. O Bitcoin vai passar pelo seu nó. Você vai ganhar uma taxinha. Aí o seu nó foi lá e trocou. Trocou o FII. Sabe o que vai acontecer? A transação vai falhar. Por quê? Porque para a transação ter sucesso. Do momento em que ela é criada e todos os nós, a rota inteira é desenhada com todos os FIIs, ele já computa quanto que o cara vai pagar de FII. Se um dos nós trocou o FII de transação, voltou, a transação é desfeita. Tá? Então, isso atrapalha. Sem dúvida, atrapalha. Por isso que eu falei, cara, não é fácil assim. Se você quer ter um nó roteador, dá para ter lucro. Aí respondendo, né, a pessoa que perguntou, como ter lucro? Tem que levar tudo isso em consideração. Tudo isso em consideração. Tem que observar o seu nó e seus canais. Entender o comportamento dos canais, o relacionamento que você tem com eles e tudo. E ficar ainda trocando. Ah, foi tudo para um lado, troca o FII e volta. Ah, vai comer tudo do outro, troca o FII e volta. E vai fechar canal, e vai abrir canal, vai rebalancear canal, tudo, cara, tem um dinamismo e é bizarro. Então, se você não tiver um tempo para ficar pageando o seu nozinho aí, só largar lá, pode ter certeza que seus satoshis vão passar de um lado para o outro e o nó vai parar. E não vai, vo e não vai voltar. Principalmente se você abrir com um nó muito grande. Ele vai fazer ruf e vai embora. Cadê os incentivos para os canais buscarem plebeus para entrar na rede? Então, ô Gag, é muito novo, cara. Agora que começa, a gente tá falando de 2 anos pra cá, que começou a surgir ferramenta, por exemplo, como Unboss, LN Router,
Essa outra aqui que eu mostrei, cadê? O Terminal Lightning tá já, mesma faixa de tempo também. Essa aqui, ó, a LN Node Insight também. Então, essa é muito novo. Não tem ferramentas boas de automatização. Eu acredito que vai ter Os inteligência nerd artificial que vai pira. resolver. Os nerd pira. Os nerd surta com tudo isso, né? Abrir um nó Lightning é fácil. Pôr um nó de pé é fácil. Abrir o primeiro canal. Não quer nem fazer uma. Não quero. Não sei o que fazer. Quero comprar um nó. Uma conexão. Vai lá na LNBig e compra. Tem um monte de site que vende, tá? Uns mais caros, outros mais baratos. Tem até marketplace. Até marketplace, tá? Então, assim, dá, é fácil. Agora, se você quer administrar um roteador, aí dá mais trabalho. Aí dá mais trabalho. Tem que ter um monte de coisa que. É o que eu falei aqui, tem um monte de coisa para você observar. Nem entrei ainda em detalhes que existem marketplaces de liquidez. E você pode colocar a banda que está sobrando no seu roteador, você pode colocar ela à venda para alguém comprar. Né? No seu nó, pode comprar a quantidade que você tem aí de liquidez, né? Para prover liquidity para os caras. Você pode vender isso também. Então não é só você comprando, pagando 5 dólares. Não, você pode vender também por 5 dólares se você tiver Bitcoin sobrando para abrir canal. Não tem problema. Tem uns sites que você faz swap. Tem sites em que você combina com as pessoas para abrir um triângulo, por exemplo. Tem site que você combina com os caras para fazer esse swap de tipo, cara, vou te mandar. Tem uma ferramenta chamada Balance of Satoshi, em que você combina com o cara off-chain, entra no Messenger, num grupo de Telegram, e fala: Ô, mano, vou abrir um canal contigo, beleza? Beleza. Aí você fala lá quanto vai abrir. Aí você põe o endereço do canal do cara, que é a chave pública, e o cara vai lá e dá um comando no nó dele, e aí ele faz todo esse trampo aí de abrir o canal balanceado entre as duas pontas. Mas você tem que falar com alguém. Então, se você é uma pessoa que não se relaciona, você pode fazer tudo sozinho? Pode. Você vai abrir seu canal. Para balancear, você pode utilizar Loopout, você pode fazer essa técnica que eu falei, manda para sua Blue Wallet. E paga baratinho e você vai ter um canal balanceado para poder entrar Satoshi na sua para você. Funciona, porra, é barato. Funciona muito bem, né? Pode fazer loopout, você pode rebalancear, você pode fazer um swap out, você pode fazer um monte de coisa. Mas, porra, tem que dar trabalho. Tem outro site bacana só para último, deixa eu ver se eu tenho ele. É o esse cara aqui, ó. Pô, outra coisa importante, Lightning Network Plus. Esse site aqui, a galera fica trocando ideia para abrir esses triângulos que eu mostrei agora há pouco. Para abrir o triângulo. Então, um abre com um cara, que abre com outro, que abre com você. E esses triângulos são pequenas redes, pô. Aí tem a saída e beneficia todo mundo. Porque entre esses nós do triângulo, todo mundo cobra mais barato, né? Então é legal fazer esses swaps. É legal, isso aumenta a sua reputação na rede. Mas aí é um peer-to-peer, né? Tem uma coisa importante aqui que esse site faz: lightningnetwork.plus, que é abrir um watchtower. O que que é esse watchtower? Existe um tipo de ataque que pode acontecer na Lightning Network, que é a seguinte: vamos supor que você é um nó. E não costuma ficar online muito tempo. Tá? Não costuma ficar online muito tempo. Então, toda vez que você abre os nós, tem que fazer backup dos nós e guardar esses backups. Pelo amor de Deus, abriu o nó. Ah, desculpa, abriu o canal, faz backup do canal. Não vai ser cabeção e deixar de fazer backup do canal. Tem que ter backup. Só consegui restaurar todas as paradas aqui depois que o Umbrel comeu meu HD. Porque eu tinha backup de tudo. Tinha backup de tudo. Tá? Meus canais não sofrem ataque porque eu uso Watchtower. O que que é o Watchtower? E a Lightning Network Plus provê o serviço de Watchtower de grátis. Mas se você tem um brother que tem um canal na Lightning, um pode funcionar de Watchtower do outro. E é o seguinte: vamos supor que o seu nó ficou fora do ar. Ficou fora do ar, tá? Então,
Quando você abriu o canal, você fez o backup lá e às vezes o canal tá vazio. Você abriu o canal com outro cara, o cara foi e fez um backup do canal cheio ou vazio, né? Fez lá, por exemplo, falou que tinha um monte de Satoshi. Aí fez o backup. Aí o que o cara faz? O canal tava vazio, você abriu o canal com o cara fez um backup do momento em que o canal tava cheio de Satoshis do seu lado e zero Satoshis do lado dele. Tá? Dele. Zero. Aí o que ele faz? Ele viu que você ficou offline. É, você ficou off. Seu nó tá fora do ar. O que ele faz? Ele faz um monte de transação que vai fazer os Satoshis passarem do lado dele pro... do lado dele pro seu... desculpa. Isso, do lado da pessoa que abriu o canal pro seu lado. Né? Aí ele vai ficar cheio de Satoshi. Não tinha nada. Aí sua máquina ficou fora do ar. E não tem problema. Acontece de vez em quando, pô. Tem que rebootar, fica fora do ar. Só que aí o cara de sacanagem, ele faz transação de modo que os Satoshis vão passar tudo pra ele. Ele roteia um monte de Satoshi pelo seu lado e os Satoshis vai tudo passando pra ele. Né? E beleza. Aí vai passando, vai passando, vai passando, vai passando, vai passando. Aí sabe o que ele faz? Ele manda restaurar o backup. Ele manda restaurar o backup de quando tinha zero ou tinha tudo. Desculpa, eu confundi. É o contrário. É o contrário. É o contrário. Né? É o contrário. O cara abre o canal, passa o Satoshis pro seu lado, tira o Satoshis todos, né? Toma o Satoshis e aí ele fecha o canal. Aí o que acontece? Ele, não é que ele fecha o canal, ele manda restaurar o backup. Nisso que ele manda restaurar o backup, ele vai restaurar o backup com aquele status da abertura do canal, não a atual. E aí, o que acontece? Os canais na Lightning, ele tem uma espécie de timeout. Ou 40 blocos, 140 blocos, sei lá. Tem um timeout, tá? E aí você desligou o seu nó, você ficou 2 semanas fora. Se você não ligar o seu nó nesse meio tempo, 40 blocos, para contestar, a Lightning Network vai dar, tipo, ganho de causa pro cara. E aí, ele drenou o seu Satoshis. Drenou seu Satoshis pra ele. E fechou o canal. E aí, o canal fecha. O Satoshis fica pro lado do cara. E ferrou tudo. Tá? Então é tipo, não é um gasto duplo. O canal fecha, ele distribui, porque o cara, na verdade, restaurou um backup. Não tinha a contraparte ligada pra contestar e falar, ô, não era assim, não era assado e tal. Então o cara, quando ele restaura o backup, com o Satoshis do lado dele, né, que é quando ele tira o backup, na hora que interessa, né? Sempre com o Satoshis do lado dele. E aí o canal, cara, vai se perder, porque a rede, né, vai achar, não tinha ninguém pra contestar. Então qual que é o papel do Watchtower? O papel do Watchtower. O Watchtower é um cara que fica monitorando o seu canal, o seu nó. Só que ele roda em outra máquina. Por isso que você vai rodar na máquina de um amigo, ou vai pegar uns caras que nem a Light Network Plus, faz serviço no Vasco pra você. Aí você vai lá, habilita o Watchtower no seu nó, cadastra, os caras dão a informação aqui do cadastrar, né, dá lá a informação, então você copia e cola os comandinhos lá no seu nó. E aí, eles passam a monitorar a rede. Por quê? O Watchtower é fiscal de nó, fiscal de nó. Se ele perceber, se o Watchtower perceber na rede, on-chain, que passou uma transação tentando te sacanear enquanto você estava desligado, sabe o que ele faz? Isso é uma regra que tem na Lightning. Ele fecha o canal da Lightning e transfere todos os fundos para você que estava sendo prejudicado. Então, o cara, primeiro, ele não sabe se tem um Watchtower ativo olhando o nó na rede, ele não sabe, né? Se tiver o Watchtower e o cara fez o backup quando todos os Bitcoin estavam do lado dele,
Aí ele faz as transações, roteamento, pega o FII das transações, o Bitcoin foi tudo embora. Foi tudo embora. Zerou. Aí o que ele faz? Ao invés de rebalancear, ele vai lá e restaura o backup. Backup do momento que tinha tudo com ele. Se você está desligado, se seu nó está desligado por algum motivo, a rede, ela não sabe, né? Não tem você para contestar, né? Para ajudar a difundir o que estava rodando de verdade. Então o cara pode mandar essa transação de sacanagem para confundir a rede. Então o papel do Watchtower é ser fiscal de nó mesmo. E se ele perceber que tem um engraçadinho que se aproveitou do momento que você rebootou seu computador, né? Porque tava funcionando. Então o cara tirou o backup quando os Bitcoin tava tudo do lado dele. Aí passou os Bitcoin pra você, cobrou taxa, pegou o FII das taxas, aí ele foi, zerou o lado dele, aí ele foi e restaurou o backup. É isso, né? Eu tava confundindo aqui. E restaurou o backup. Restaurou o backup com os Bitcoin tudo do lado dele. Então o cara ia ter os Bitcoin do lado dele, mais os FIIs da transação. E você se lasca, porque você tava desligado. Não tava. Tem o timeout aí, 40, 144 blocos, X blocos. Você não tava on. Pra falar, ô, maluco, você tá maluco, mano? Qual é, velho? Não é isso que foi que aconteceu aqui, não, cara. Olha meu histórico aqui, ó. Tá aqui. Você não tava online? Se não tiver o Watchtower, esse ataque pode ter sucesso. Se tiver o Watchtower olhando, e é o papel dele ficar olhando, e você cadastra aqui com esse site Lightning Network Plus, cadastra um Watchtower. Se você não tem amigos, que nem eu, você não tem amigos, você não entra em grupos de Telegram, você não fala com ninguém, você, né? Você tem moto custom, mas não entra em moto club, né? Se você é esse tipo de cara, pega esses caras e coloca de Watchtower no seu nó. É de grátis. E se alguém tentar te sacanear, ele dispara essa transação. E o cara que tentou te sacanear, ele é penalizado. Ele perde todos os fundos do canal. Ponto. O canal é fechado. E é transferido tudo pra você. Então a rede Lightning, ela tem essa característica de possibilitar o Watchtower. Tem que usar o Watchtower. Tá? Fiscal de nó. É fiscal de nó. Acho que vale a pena essa última. Além de que esse site aqui, ele é bacana que você pode fazer amigos. Você pode combinar, fazer contratos. O contrato de pelo menos um mês. Pelo menos um mês. Vai lá e faz um triângulo. Se você não tem um triângulo amoroso, você não faz, né? um manager atuar. Se você não faz esse tipo de coisa, você pode ter o seu trio rolando aí na Lightning Network que ninguém vai te julgar. Vai até achar muito saudável, né? Porque os fundos vão fluir aí na rede entre o trio. A gente já viu aí como olhar os triângulos, encontrar pontos aí onde você pode colaborar. Você pode combinar com os caras e abrir os nós e os triângulos aqui através de um contrato feito direto por essa plataforma. Além de tudo, a plataforma da Lightning Plus ainda te dá a possibilidade de ter um Watchtower para te proteger contra o engraçadinho aí que vai tentar te ferrar a vida. Tá? É isso. Né? Beleza? Aí, galera que tava com dúvidas aí, Rico, Gag, povo aí que tem alguma coisa da Lightning aí, sei lá, cara, eu tô aí na panha, eu sou, além de plebe, eu sou Nilba, né? Ainda tô aprendendo. Mas tem bastante informação aí de como que a coisa funciona, assim, acho que tem, dá pra dar uma força. Ferramentas e tal. A ideia é esta. Putz, passou um monte de mensagem no chat e acabei não lendo tudo. Posta lá esses sites no Discord pra gente fuçar. Beleza, Gag. Depois eu publico essas paradas lá. Dá uma nerd pira, parente do galo pira. Raio que o Thor vai mandar sua pamonha. Ah, sei lá. É que vocês falam Thor. Falando do Thor, eu uso o Thor o tempo todo. Pra tudo. Tanto é que a minha máquina do Linux, ela sobe o Thor padrão. Um monte de coisa que eu faço, ela só sai pelo Thor a partir da minha máquina. Então, a minha mente, ela tão... E a Lightning Network? É o Thor tacando um raio na cabeça dela.
É isso aí. Ah, que mais? Que mais? Ah, acho que é isso, né? Acho que eu fui meio que respondendo, assim, né? A galera que queria mesmo, tinha pergunta, mandou no áudio aí, o bot falou, e aí eu fui respondendo. Acho que eu. Dúvidas em geral, valeu por compartilhar o site essas dicas. Ah, obrigado, Cypherpunk. Tamo junto aí, cara. Ah. Olha lá, vamos fazer esses triângulos, tô hot. É, então, dá pra fazer uns triângulos aí, muito louco, cara. Nossa, mano. Teve. Conteúdo, mas né, não é, esse não era o conteúdo oficial da Lightning que eu tava planejando, né? Mas teve bastante coisa aí. Teve bastante coisa. Plebnet. Obrigado, vou precisar rever a Live. Tem bastante coisa. Entra no site da Plebnet também, tem bastante conteúdo na Plebnet. Tem conteúdo produzido pelos Bitcoinheiros, o Dove tem muito conteúdo falando da Lightning, muito conteúdo. Os meninos da Lightning tem como que é? É Node Runners. Tem um grupo no Telegram. Tem um grupo no Telegram. Eu não vou lembrar o link. Quem tem Telegram, procura aí. Chama Para Node criar um Runners. Cepheus Amazing Mainlight Knight, precisa ser nodo na rede Bitcoin? Precisa. Precisa. Precisa sim. Precisa ter um nó do Bitcoin. Em cima do nó Bitcoin você instala um nó da Lightning. Eu rodo o nó do Bitcoin desde 2015, né? Por causa do original mine, não só o nó do Bitcoin, mas testnet do Um, Bitcoin. dois, três, Uma testando. porrada, Obrigado, Kim. são oito nós que eu tenho lá rodando. Pelo menos. Nove com o da Lightning, né? Com o Umbrel agora. O Umbrel no Raspberry Pi, né? Que foi a migração do Umbrel para o Raspberry Pi que me ferrou a vida, cara. Demorei uma semana para conseguir restaurar as minhas coisas. E botar esse nó no Raspberry Pi. Tudo porque eu quis migrar. Se fosse para instalar do zero, tava beleza. Sussa, Umbrel OS, seja feliz. Pluga o HD, seja feliz. Mas o Umbrel OS no Raspberry Pi, ele tem por padrão apagar o HD, não importa o que tem nele. E eu já tinha o nó. Eu tinha o nó rodando, com tudo configurado, meus canais, tudo rodando, tá tudo lindo, funcionando. Pluguei o HD. Puf! Eu tenho backup dos canais, backup da seed, backup de tudo. Só que, porra, cara, sincronizar o Bitcoin no Raspberry Pi, eu vou te falar que é uma coisa que ninguém merece na vida. Pô, demora, vai demorar uma semana pra essa porcaria sincronizar. E, meu amigo, uma semana pra sincronizar é um. Porra, tá de brincadeira. Tem no bagulho sincronizado já, saca? Pô, 400 e tantos giga, pô, é muita coisa. Demora pra caceta. E não queria fazer, né? Aí eu dei um jeito de restaurar meu HD todo criptografado, puta, com looks, tudo certinho. Aí a treta toda. Aí foi até o desafio, né? Como conseguir recuperar o HD formatado, criptografado, descriptografar, botar para funcionar tudo direitinho. Aí foi um baita de um desafio. Aí foi pela brincadeira, né? Pelo desafio. Mas tomo, fui taxado aí, pô. Fiquei uns dias aí com o meu nó fora do ar. E tava tudo bonitinho, né? Aí foi. Isso dá sofrimento. Eu estou refazendo o nó em um KVM no Proxmox para nunca mais esquentar a cabeça. Isso. Nó KVM no Proxmox. Isso aí. O Bitcasquijo falou que o Proxmox é pra facilitar a vida. Final das contas, como que eu me resolvi? Umbrel OS? Não. Instalei o sistema operacional Lite do Raspberry Pi, que é um Debian pelado. Pus um Debian peladão lá no Raspberry Pi. E Linux, que é Linux. Com Linux eu tô dentro de casa, é padrão. Aí eu peguei. Depois que eu recuperei o HD, comprei um HD novo, fiz a imagem, recuperei no HD novo, fui lá e montei o nó novo como se fosse um Linux. Aí, meu amigo. Tá lá funcionando, maravilha, beleza, né? Mas, pô, puta saco. Tá, então, o que que você precisa de uma máquina para rodar seu nó Lightning aí? Pelo menos 4 GB de RAM. A velocidade é o de menos. Se for um notebook, com certeza vai funcionar. Mas, 4 GB de RAM. Assim, se tiver 8, beleza. 4 é no talo. 4 é para funcionar o swap, ficar comendo swap. Ainda mais se você for instalar tudo que é aplicativo que tem dentro do Umbrel. Ou instala na mão, põe o nó Bitcoin, põe o nó Lightning,
e seja feliz. Quer ferramenta diferente? Vai lá e instala, né? É que o Umbrel deixa tudo, põe tudo para você funcionando lá. Grupo do Telegram. O nome do grupo do Telegram é Node Runners. Node Runners. É um grupo brazuca. Os brasileiros se ajudam direto. O Diego até posta o link. O Diego é um dos mantenedores desse grupo aí, né? Node Runners. E a galera troca muita ideia, se ajuda muito lá em relação... Eu sei disso porque eu vejo os caras comentando. Mas eu não tô no grupo. Pra variar. É mais um grupo em que eu não estou, né? Mas eu sei que existe. E a galera faz um puta trampo lá de ajudar. Tem galera que é dev, que ajuda com os scripts. Tem galera que não é dev, que manja tudo de fazer as paradas por site. E aí os caras fazem a paradinha lá. É, o Coreia teve o nó dele, recebeu o primeiro Satoshi, recebeu essa semana. Primeiros Satoshizinhos do Coreia. Né, ele tava comemorando até, mas isso era num outro grupo. Esse é do Discord, esse eu tô até. Ele comemorando lá. E aí a galera se ajuda lá. Node Runners. E vai que vai. Tá? O Elber, tem um Nuke velho aqui, ó. Final de semana ativa uma Lightning. Manda ver, cara. Pegou aí, Gag? Node Runners. Node... É que eu não tenho link, cara. Talvez no deixa eu achar o Twitter do Diego. Ó. Ele vai ter o link. Tenho certeza que ele vai ter o link. Diego Colling. Linktree. Linktree do Diego Colling. Ah, tem. Tá aqui, ó. Recode na tela. Linktree do Diego. Vou colar o link do Linktree do Diego aí também. Tá no chat. Tá? Então tá aí. Quer rodar um Node Bitcoin? Node Runners. Participa da comunidade. The Web 5 Discord. Essa aqui que eu tô. Ele tem coluna. Quer comprar Bitcoins Bipa. Quer guardar Blue Wallet e tal. Até o Linktree dele, né? E ele começou um trampo também agora no YouTube. Tá com canal. Entrevistou o Dove. Tá legal o trampo dele. Então entra lá. Quem curte um Telegram aí. Node Runners Brasil. E a galera dá um gás lá e dá uma força. Tá? Ó, WB400, além de Full Node, agora LN, aqui tem. Bom dia, Thiago Saz, bom dia. Deixa eu pegar as informações só que são essenciais pra gente aqui de hoje. Eu quero falar com vocês. Nossa, cara, aqui foi muito densa a live. Eu não sei se eu vou meter conteúdo, cara. Eu vou dar uma suavizada na live agora. Vou dar uma suavizada. Que boas. E vou deixar a parte técnica. Então, bom. Stable Sats. Estão lançando um projeto. Bom, não é técnico também, mas que droga. Estão lançando um projeto de stablecoin na Lightning Network baseado em Bitcoin. Sabe o que é esse stablecoin? Juro para vocês, você manda o seu Bitcoin para a plataforma vai comprar contratos futuros na OKEx, perpetual, vai comprar, juro, é isso, tá? Então, por exemplo, você comprou, você tem um Bitcoin, quer transformar na stablecoin dos caras. Então, vamos supor que o Bitcoin tá 20k. Vamos arredondar para ficar fácil, para fazer conta, né? Eu sei, a Kim, a Dani aí tem muita dificuldade aí com né? O Fábio Oliva tem muita dificuldade com cálculo, para dar uma força. Então, 20 link. Pera aí. Deixa eu achar aqui, porque eu tô abrindo aqui, eu vou achar. Parado. Achei, pera aí, aguenta. Tá aqui, é o seguinte. Tá aí. Então, você vai mandar seus Bitcoin pro projeto lá, chama Galoy. Vai mandar o seu um Bitcoin pro Galoy. Vamos supor que o Bitcoin custa 20 mil dólares. Eles vão abrir para você 20... Exemplo. 20 mil contratos perpetual futuros na OKEx. E aí, quando você negocia esse 1 dólar que você que virou a stablecoin... A stablecoin é, na verdade,
equivalente a $1 em contrato futuro que foi aberto na OKEx. E aí eles dizem que eles mantêm o valor estável baseado na variação do valor do Bitcoin. Então, se o Bitcoin cair e o cara fosse ganhar, eles vão ganhar e vão manter esse valor. Se for perder, eles mantêm o valor. Então, cara, essa stablecoin, ela é ultra centralizada, sim, e eu vou pagar para ver. Eu acho que, assim, na minha opinião, na minha humilde opinião, primeiro, você tá abrindo mão do seu Bitcoin para a plataforma dos caras. Dois, os caras estão pegando o seu Bitcoin e estão alocando lá na OKEx, plataforma centralizada, exchange. A gente sabe dos riscos de deixar seu Bitcoin na exchange. Três, estão comprando contratos futuros com seu Bitcoin. Cara, eu vou te falar que eu não sei, vocês sabem a minha opinião sobre, primeiro, deixar na exchange, dois, deixar seu Bitcoin na mão de alguém, cara. A gente acabou de ver o que aconteceu com a Celsius, o mercado inteiro, a gente viu o que aconteceu com o mercado inteiro, mano. Porque a galera pegou os Bitcoin da galera e foi fazer caca com o Bitcoin da galera. Porque são gananciosos. E, cara, o seu dólar, seu stablecoin, seu stable sats, ancorado no dólar. Porra, mano, ele passa por um nível de centralização com uma empresa que, cara, ninguém conhece, ninguém sabe. Assim, mano, é muito bizarro. É muita complexidade. É muita complexidade colocada, saca? Pra uma parada que, pô, mano, pega o Bitcoin e deixa na tua wallet com você, velho. É pra isso que ele foi feito. Você vai pegar o seu Bitcoin, vai entregar na mão de alguém. Esse alguém tem o comprometimento de comprar contratos, mandar pra uma exchange, comprar contratos futuros perpetual numa exchange, numa OKEx, pra você ter a tal da stablecoin pra trafegar pra lá e pra cá. Porra, velho. Eu acho que é muita complexidade. Tem tanto ponto. É tanta coisa pra dar errado. E assim, sinceramente, eu não sei se é esse o caminho. Se fosse uma Colored Coins, que o cara tá mantendo a paridade, a reserva, acho que é menos problemático, uma Circle da vida. Eu acho que é menos problemático do que você abrir mão do seu Bitcoin, cara. Tá entregando o seu Bitcoin pra uma pessoa, pra uma empresa. E prometeu pra você que vai comprar contratos futuros numa exchange. E vai deixar na exchange. Cara, assim. Pô, mano. Ah, meu Deus, eu não sei. Mas tá aí, saiu, eles explicam aqui direitinho como que funciona. A mecânica é essa, tá, que eu expliquei. É um perpetual inverso, né, na verdade. É um perpetual inverso. Então eu não sei o quanto vale a pena. Tem até um videozinho deles aqui. In this video, we'll share a quick walkthrough. Ah, eles vão explicar aqui no vídeo, vão pôr aí. Tem um vídeo no site dos caras, lá vai ter o vídeo explicando como que é essa parada aí. Vocês vão ver, é tudo bonitinho, você faz tudo pelo app deles, é tudo transparente, a mágica acontece, é mágica, usabilidade é maravilhosa. Mas a segurança, meu amigo, mas a segurança, eu não sei, eu tenho, assim, e outra, eu não sou o tipo de pessoa que vai pagar pra ver. Vocês sabem como que eu lido com os meus bitcoins, eu tenho só meu bitcoin, eu gosto do meu bitcoin, comigo na minha wallet. Porra, cara, é tão pouquinho. A gente vai colecionando Bitcoin e colecionando Bitcoin e vai guardando. Porra, toda a quinquilharia de pozinho de Satoshi que dá. Porra, cara, ainda mais depois eu comecei a ter salário, cara. Até pouco tempo atrás eu não tinha salário. Todo o dinheiro que entrava investia na Original Mai. Não entrava nada, não tinha um recurso, não tinha nada. Porra, agora que eu consegui começar... Pô,
tirar algum dinheiro, guardar algum recurso. E não vou botar tudo na original mais de novo. Não vou mais fazer isso, né? Ainda mais agora que ela tá estável. Agora não vou pôr a mão nisso. Então, cara, eu vou pegar qualquer coisinha que eu conseguir guardar, assim, vira Bitcoin pra você minha wallet. Você recebe em BTC pela Convex? Não, recebo em reais. Recebo em reais. Gostaria muito de receber em Bitcoin. Puta, gostaria muito, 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 muito. Mas não foi essa a minha realidade. Eu realmente... Nossa, mano, eu queria muito, mas não é a realidade. Então, recebo em reais e tenho que, né, pago as contas, separo as coisas que tem que pagar, tem conta pra cacete, tem dívida, tem um monte de tralha. E aí o que sobra, ele vira Satoshi, e aí eu vou colecionando meus Satoshizinhos aí. Né? Isso, Gabi. Richard precisa de uma conversa no quadradinho. Não, tá tudo bem, não tem problema também, não tem problema nenhum. Então, Gag, a questão toda é que você tem que entrar com processo pra ter de volta, né? E aí, cara, a gente vê processo a Celsius, a galera não vai receber tudo de volta. Processo Mt. Gox. A gente tem experiências aí passadas de como que os processos funcionam com essas empresas. Não vai, cara. Você não vai ter seu Bitcoin de volta. Se deu problema e precisou entrar em recuperação, você não vai ter seu Bitcoin de volta. Não vai. A gente tem experiência. Celsius, tá, acabou de acontecer. Mt. Gox está acontecendo. E outras. Voyager é outra. Todos eles. Apesar que a Voyager acabou de fechar um acordo com a FTX, parece que vão devolver, mas não vão devolver tudo também. Não vão devolver tudo também. Parece que fecharam um contratinho com a FTX. Melhor. Ele falou, agora a gente tem um contratinho, vamos devolver, acho que 270 milhões aí pra galera. É pouco. Não vão devolver tudo ainda. O resto ainda vai virar dívida que os caras vão rolar pra frente. Vai vendo aí, cara. Então, assim, não... é esse que é a questão, ô Gag. Vale o risco pra ter acesso a uma stablecoin? Eu não... assim, não sei se vale o risco. Esse, tudo isso, é muita complexidade. Tem stablecoins mais simples aí, né? Tem stablecoins mais simples. Eu não sei se essa stablecoin específica, fazendo toda essa traquitana, os caras conseguiram fazer pra funcionar, se é legal, cara. Eu acho que é complexo demais. Eu acho que tem muita complexidade desnecessária. E assim, eu sempre falo assim, o simples... né? O que não tem não quebra. O que é simples funciona. Bitcoin funciona bem, é simples, funciona. E tudo que começa a ter complexidade demais, puta, mano, a chance de dar errado. Ai, meu amigo. Ó, André Julião, então quando você coloca cash num projeto, tem riscos altos de perda. Sempre tem, né? Ainda mais projeto que tá começando aí. É uma aposta. E aí que tá. É tão duro pra mim conseguir guardar uns satoshizinhos. Os satoshizinhos que eu guardo, eu não aposto. Eu não brinco no cassinão, eu não aposto. Eu só guardo os satoshizinhos porque, cara, eu realmente acredito que o nosso futuro é com a criptografia. E Bitcoin é criptografia, é dinheiro criptografado. E é isso que eu quero ter guardado pra daqui a um tempo. Então, eu mantenho a máxima que quanto mais satoshis você puder acumular, acumule, guarde. É muito melhor. Vai ter adoção porque é na Lightning. Esperamos. Ô, Bitcasquijo, eu sou do tipo que... eu espero pra ver. Eu não, é o tipo de coisa que eu não sou early adopter. Não me atrai ser early adopter nesse tipo de coisa. Eu procuro entender como funciona. Eu fui tentar entender como funciona. Eu olhei e falei, não sei se é esse o caminho. Comigo, as vozes da minha cabeça. As vozes da minha cabeça. Eu não sei se é esse o caminho. Né? Então, assim, é... aí, cara, não sei. Não sei. Não sei, não sei se é com essa... eu não sei. Não sei. Vou esperar pra ver. Tá? É o que tem pra... concordo.
É o que tem pra hoje. É o que tem pra hoje. Mas eu não sou o tipo de cara que, putz, eu vou lá, vou testar. Não é o lugar onde... Eu prefiro pegar, se é pra perder um Satoshi, eu vou pegar e vou mandar pro bloco aqui de presente em premiação, em coisas aqui. Não é lá, transformando em dólar. Não vou pegar, transformar em stable sats pra fazer sorteio de stable sats aqui na live. Não é o tipo de coisa que eu vou fazer aqui na live. Podia fazer. Não vou fazer. Não é o tipo de coisa que eu acho que é legal. Prefiro mil vezes aí ter uns satoshizinhos na Lightning Network. E, cara, né, mostrar aí que a Lightning Network você pode sim transacionar centavos. Que nem Smaug trata as moedas de ouro. Pois é. Pois é. Pois é. Né? É my precious. My precious. Vai guardando, cara. Vai guardando, né? Você tem... Pode fazer um nozinho na Lightning aí, de repente conseguir aí uns satoshizinhos extras aí pra ajudar a rede, sem perder a custódia do seu Bitcoin, cara. Né? Vamos combinar? Eu prefiro alguma coisa aí, né? Sem perder a custódia do meu Bitcoin, cara. Porra, nó Lightning tá aí, dá uma ajudazinha lá e uma hora você acha uma receitinha aí que pode funcionar pra você. Para os comércios que entraram na Light Night e precisam pagar contas em Fiat, vão precisar de serviços de câmbio. Concordo. Tanto é que essa parada tá rodando, foi desenvolvida pela galera lá em El Salvador, justamente para suprir essa necessidade que o Gag falou. E similares. Ah, eu também. Se é para mandar, pode mandar qualquer uma. Venha. Pode mandar qualquer uma. Não fico triste. Mas elas serão transformadas em Satoshi, tá? Já deixo avisado para não ficar chateado, né? Mas aceito qualquer... Tem, não quer mais? Tá triste? Não quer mais? Aqui, ó, manda pro Ed, ajuda o Ed a continuar produzindo conteúdo, donate com cripto, pode mandar qualquer shitcoin. Pode mandar qualquer shitcoin. Não tem problema, não precisa mandar seu Bitcoin. Mas caiu aí, puta, tô com isso aqui... Pô, cara, vou dar uma força pro Ed porque ele faz um conteúdo legal. Ele falou um monte de coisa legal da Lightning aí que eu nem imaginava. Olha só que umas dicas aí. Porra, mandou a real. Mostrou ferramentas. Cara, ninguém mostra essas paradas, essas ferramentas, né? Ninguém mostra essas porra toda. Pouca gente mostra. E aí, ó, o que o Ed compartilhou. Acho que vale. Vamos dar uma força lá. Obrigado, Anonymous. Obrigado. Obrigado pelos 100 bits. Tamo junto. Tamo junto. Obrigadão, cara. Tá? Inclusive, concordo, o mercado tá dando bafo no BTC pra não ficar atrás como solução de sistema. Não, cara, eu acho que assim, a inovação como tem que acontecer. Até hoje eu não consegui. Vai. Bota o wallet lá, o withdraw e saca, cara. Né? Sei lá, eu já fiz isso. Eu acho que tem que ter solução de stablecoin. Eu já falei aqui várias vezes, eu acho que tem que ter, inclusive, uma solução interessante. Eu acho que ainda vai surgir uma solução interessante de stablecoin algorítmica. Eu acho que vai existir. Hoje não tem. O Bitcoin, essa é a primeira stablecoin que desenvolveram para o Bitcoin. É o melhor modelo? Assim, na minha concepção, não. Tem uma proposta melhor que essa? Não tenho. Então, né? É assim que funciona. Eu, particularmente, as vozes da minha cabeça, é a melhor? Não acho que é. Não acho. Tenho proposta melhor? Não tenho. É o que tem pra hoje. Então, vai com o que tem pra hoje. Eu não vou lá. Né? Mas pode ser que dê muito certo. E se der muito certo, aí eu vou lá. Já sabem que existe e sabem como funciona. Quem acha que o modelo é legal, beleza. Mas é que eu sou eu, né? Eu já mal tenho. O que eu tenho, eu não aposto. Então, assim. Né? Eu estou guardando. Eu não invisto. Eu guardo. Tô guardando pro meu futuro. Sei que eu vou precisar. Então, assim, não vou comprometer o pouco que eu tenho, né? O que o Bitburger falou? Ele falou, não deixa, eu não posso ser tão burro. Sei lá, não vou conseguir abrir o uphold aqui, mas eu já saquei, cara. Eu já saquei do uphold. A luna renascerá nas cinzas e brilhará na sauna. Pois é, né? Pois é. Essa aí, ó. Merece isso aí, merece. Essa foi ótima. E pra finalizar nossa live em ritmo de festa. Uhum.
rapaziada, Shitcoin Horse Racing do episódio 277 do Morning Crypto, que foi praticamente exclusivo falando de Lightning Network hoje, né? Quase que exclusivo de Lightning Network. Ah, nem comentei aí, pô, tô comentando aqui nos intervalos, né? E o Facebook, o Instagram vai lançar em 100 países o NFT do Instagram, baseado no Flow, no blockchain da Flow. E por conta disso, o Flow deu uma pampada de ontem para hoje, justamente por causa do anúncio do Facebook. Tá avisado, estamos no Shitcoin Horse Racing. Não vamos mais falar de notícia. Chega. Chega, chega. Fabilhas, obrigado, cara. Obrigado, mano. E tome obrigado. Grito nas orelhas. Parabéns, obrigado. E obrigado pelo conteúdo. Eu que agradeço. Tá? Então, quem quiser participar aí da corrida de cavalinhos aqui da Shitcoin Horse Racing, já sabe que é só escrever cavalinho no chat. Só mandar cavalinho no chat. Escreveu cavalinho no chat, eu vou sortear e você vai vir aí com uma das top 100 do CoinMarketCap e vai montar o seu cavalinho. Vai montar o seu cavalinho e vamos ver quem ganha. Quem será o primeiro sortudo? O caramelo é meu, ok? Cypherpunk Cosmopolitan. Diz que não tem sorte na vida. Pode escolher aí quem vai ser o jockey do seu cavalo, né? O meu é caramelo. Tomara que seja, Rodrigo. Vou torcer para que o cavalinho caramelo seja seu hoje. Finalmente o cara me mete o SDT. Caraca. Corajoso, mano. É de USD. Vamos de USDT, mano. Tá, já tava na tela aí, ó. Até por 3 aqui. Nossa, passou uma mensagem grande aí, first time. Gian Paolo Micheleto. Ed, se ainda der tempo, como você enxerga um possível benefício no quesito segurança, praticidade em relação à sucessão para herdeiros? Que formato de procedimento seria seguro? Gian! Cara, eu não vou nem conseguir entrar nesse tópico agora, cara. Já entrei no Shitcoin Horse Racing aqui. Tem no buscador. É verdade. A produção acabou de avisar aqui que eu já falei sobre sucessão para herdeiros. Busca aí, ó. Exclamação busca no chat. Exclamação busca no chat. O chat vai te passar o link da Muriel. E aí você pergunta para Muriel. Tem live falando disso, né, Welber? Obrigado. Se o Welber tiver a live, ele pode postar aí a live. Mas eu já falei sobre isso, nem lembrava. Que são, porra, mano, mais de 800 horas de conteúdo, não é difícil. É, de vez em quando. Manda a exclamação busca. Vai passar o link da Muriel aí, search.edios.com. Troca uma ideia com a Muriel, coloca lá herdeiros, herança, algo assim. E aí provavelmente você vai achar a live em que eu falo isso, aí você dá uma buscadinha, tá? Eu só não vou entrar agora, porque, mano, agora ferrou, cara. Agora lascou. Tá, mas busca herdeiros aí, busca alguma coisa do gênero aí que você vai acabar achando, tá? E aí, qualquer coisa, traz mais cedo, que aí a gente entra num bate-papo sobre isso. Se ficar dúvida, aí na próxima live, na segunda-feira, a gente pode entrar no tema. Me manda uma mensagem, qualquer coisa, no Discord, e aí a gente vê no Discord se não achar e tal. Mas também pode ser, exclamação Discord, aí o bot remador vai te mandar um link, entra no Discord e a gente acha e pode discutir por lá também, até durante o final de semana, se for o caso, tá? Tá feito, tem que entrar no link pra pesquisar, é um buscador aí, é um buscador da live, né? Valeu, seria legal compartilhar isso na comunidade da Convex no podcast. Pode ser. Tem galera demandando? Ah, bom saber, Jean. Eu não sabia. Isso não chegou até mim. Obrigado. Até obrigado. Pode ser que eu leve isso como pauta pro podcast da Convex na próxima semana. Obrigado pelo feedback, né? Quando é assim, galera que assina a Convex, eu sei que vocês assistem o programa. Estão aqui sempre com a gente, né? Façam como o Gian Paolo Micheleto aí. Pode trazer que a gente faz esse bate-volta, bate-bola daqui pra lá, leva pro podcast com... Cara, vai ser um prazer levar esse tema pra lá. Obrigado até por dar o toque. A galera tá discutindo.
Eu posso levar o tema pra lá, zero problema. Vambora. Né? Combinado? Olha lá, olha o Haas, mano. Episódio 89. O Haas já foi lá. Mandou ver. Vamos lá pro segundo, então. Quem vai montar o cavalinho? É. Que cavalinho que é, velho? É o azul! Cavalinho azul! Olha, cavalinho azul. É ela! A demônia master do canal! Kim Demonha! Manda pra gente, Kim! Manda pra gente! Quem é? Quem é? A criptomoeda que vai montar o cavalinho azul da Kim Demonha. SNX? Adivinha a droga? SNX? SNX será? SNX será? Vamos ver quem é o próximo. Mas é ele, Cromoler! Cromoler, meu caro! Que horror! O Nak ficou horrorizado com a escolha da Kim. Cromoler, manda pra gente aí qual criptomoeda top 100 do CoinMarketCap que vai montar o cavalinho do Parmeira. O cavalinho palestra. Ah, eu não... BTCST. Porra, velho, sério, isso é uma moeda? What the hell? What the... BTCST. Mano, isso não existe, cara. Não, mano, não, mano. Isso não existe. Não tem, não tem. Não tô maluco. Pode ser Flow? Então vamos de Flow. Ah, não é top 100. Tem que ser top 100. Tem que ser top 100. Beleza, então o cavalinho verde vai de Flow aí, montada nas costas do Mark Zuckerberg, né? Quem vai pilotar o cavalinho caramelo? É o Rodrigo! É o Rodrigo! É o Rodrigo! Não, é o Elber! Não foi o Rodrigo, foi o Elber! Putz, vai, vai! Mas tá valendo, tá valendo, tá no blog, tá valendo. Manda pra gente, o Elber. Mano, o Elber é um cara que ele olha o código-fonte do CoinMarketCap pra escolher a moeda. Você tá ligado que ele bate nas APIs do CoinMarketCap lá pra achar essas desgraças. Ele fez um algoritmo e fica pegando a pior, né, das piores. O Elber já ganhou certeza. Bate! Então vamos de bet. Aí é fazendo as honras aí ao nosso querido, né, que não consegue sacar um Satoshi lá, né? Uai, cada um, né? Pô, cara. Assim, às vezes consegue, às vezes não consegue, né? Tudo bem, a gente não joga na cara, né? Que o pessoal não consegue, assim. Tudo bem, tá valendo. Né, Bitburger? Eu não ia falar o nome, desculpa. É esse aí. Então, olha lá, já estão abertas as apostas. Se você acha que quem vai ganhar a corrida é o SDT, montando o cavalinho branco, exclamação bet branco. Se você acha que quem vai ganhar é SNX, exclamação bet azul. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho verde montado pelo Mark Zuckerberg, exclamação bet verde. E se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho caramelo, está sendo pilotado por um morcego bet. Morcego bet. Puta, era só que ele faltava, né? Exclamação bet. Marrom e a quantidade de bloquitos. Lembrando que no final da primeira volta, eu encerro as apostas. Tá? Eu encerro as apostas no final da primeira volta. Então, meus caros. Que vença o melhor cavalinho
E é dada a largada e sai na frente o Mark Zuckerberg de verde. Aí, ó, Alien de verde seguido pela Beth. Aí no cavalinho caramelo, mais o cavalinho da SNX vem ganhando posições e passa para a segunda posição. O cavalinho verde da Flow perde velocidade, SNX vai diminuindo a distância, mas o SDT tá na cola. Continua em terceiro lugar, não consegue, mas vai diminuindo devagarzinho. O cavalinho verde da Flow perde velocidade. O SNX ganha velocidade, vai diminuindo o espaço e vai passar. Não! Liga o turbo de novo. Liga o turbo e vai o cavalinho verde aí na segunda volta. Quem será que completa essa volta? Cavalinho branco da USDT passa todo mundo. E vai para a última volta na frente. Cavalinho Blue da SNX passa o SDT e passa para a primeira posição. O SDT em segundo. Cavalinho Caramelo do Bate vem aí na terceira, mas perde, fica em quarta posição. Perde pro Flow. O cavalinho azul da SNX vai fechar a corrida em primeiro lugar. Deu azul. Segundo lugar. Flow, terceiro lugar, nossa, terceiro lugar o SDT e quarto lugar o cavalinho caramelo aí montado por um morcego. Eu falo, mano, vocês ficam botando bicho pra montar cavalo, pra correr corrida de cavalo, é isso que dá. Botaram morcego, quando bota cachorro perde, quando bota morcego perde, e botar pato perde, não adianta, cara, não adianta. E sabe que não adianta. Quem levou a melhor? Azul. Da SX. E o meus Elber, amigos. O que você fez com o caramelo? Sinto muito, mas foram 9.950 bloquitos de 26 participantes. Stablecoin ganhando. Tu indo nessa, Osvaldo. Pois é, mano. Olha lá. 8% apostou no cavalinho azul. 8! Pro restante. Paguem marrecos, passem os seus bloquitos, tem gente que ficou foi é rica, tem gente que ficou foi é rica. Confiem na Kim. Cara, essa aí foi forte, essa pegou bloquito pra caramba, e eu vou abrir as apostas aqui já da Flow, tá? Aí por causa dos NFTs no Instagram. Então já abri as apostas aqui para a Flow, já tá aí na tela para vocês. Então, na segunda-feira a gente vai ver a variação da Flow, se ela vai estar positiva ou negativa. Façam suas previsões aí. A galera acha, ó, tá, é otimista aí, 350 já acha que vai estar positiva, né? E vamos então para última etapa aí do nosso programa de hoje, do episódio 277, o nosso sorteio diário de Satoshis na Lightning Network, pra mostrar pra você que a rede do Bitcoin faz microtransações. Ninguém tinha botado fé. Pois é. A Kim tá sabendo. Tá sabendo mais que os outros, né? A Kim tá fazendo a lição de casa e tá sabendo, né? Pois é. Boa, Kim. Boa. Atualizem a live. Ah, sim. Atualizem a live aí. Já dá um refresh. Aperta F5. Dá um refresh aí no aplicativo, se você tiver no celular. Só pra, né, ficar junto, Kim, alinhado aí, né? Sou Kim até o fim. Olá. Né? Os chibentos vão tudo mudando de lado, né? É só achar um chibento que dá mais sorte num dia. E os caras vão tudo se bandeando, tudo pro lado, né? Pois é. É assim que é a nossa vida, né? É assim que é a nossa vida. Então, galera, últimos instantes aí pra escrever Satoshitos no chat pra concorrer ao sorteio de Satoshis da live de hoje, tá? Então, olha só, últimos segundinhos, vai acabar o áudio aí, ó. E é 3, e é 2, e é 1. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do episódio de hoje? O Haas! Mas é ele!
O próprio. Obrigado, Raça, por estar sempre com a gente aí, cara. Parabéns. Tá no chat, Raça? Tem que mandar mensagem, você tá ligado como funciona. Né? Cadê? Eu vou ter que abrir aqui, ó. Contagem. Tá aí, apareceu, Raça. Apareceu, Raça, na última. Eu já ia abrir contagem, cara. Ah, estou mandando para você neste instante. Cadê? Não tô vendo. Eu já vi, já. Não vem com historinha, não. Rasta aí. Criptomoeda. Rasta aí. Bitcoin. Era só que faltava o rasta. Criptomoeda. Rasta, né? Ia ser ótimo. Rasta aí. Nossa, mano. Vou pôr para mim mesmo. Rasta aí. Parabéns. Achei que o Haas ia rascasar. Não racasou. Estão entregues os Satoshis, tá? É só dar uma pistolada nesse link, no QR Code. Você pode resgatar os seus Satoshis aí com a Blue Wallet, com a Zibd, Wallet of Satoshis, Breeze Wallet, Bitcoin Lightning Wallet. Posso contar Zap uma Wallet. Piada? Pode contar uma piada. Eu tô esperando aqui. Eu tô mandando os bloquitos pro Haas. E aí você pode mandar a piada. E se ela for ruim, eu sabe com que foi fácil, né? Tira uma moderação, bane. Eu faço aqui um, dois. Então assim. Próxima live carrega uns rap de Bitcoin. Rap de Bitcoin? Na próxima live, 4554. 4554. Haas! Estão entregues os bloquitos também, Haas. 4.554 bloquitos. Piadinha para fechar a sexta. Ai, que medo. Por que o governo não gosta de Bitcoin? Por quê? Porque eles não gostam de Proof of Work. Pô, essa é muito boa. Pô, Kim, essa é boa. Essa é sua. Porra, gostei dessa aí, Kim. Vamos usar. Agora. Não entendi, Kim. Ah, porra, Juninho. Aí você tá de sacanagem. Aí você tá de sacanagem com a gente, né, Juninho? Porra, mano, né? Só é desculpável se você for servidor público. Se não for servidor público, não tem desculpa, tá? Então, galera... 1%. 1%. Agradeço a sua participação na live de hoje, que foi quase que exclusivamente sobre a Lightning Network. Teve bastante coisa aí, bastante dicas, ferramentas. Um monte de coisa legal sobre a Lightning. Ainda terminarei de montar o material sobre a Lightning Network e pretendo Tirei fazer uma do meu MBA semana aí. Enviada. Eu tô vendo. Tá muito claro pra mim. Tá muito claro. Ti Franca, obrigado pelos 5 subgifts. Tamo junto. Quem que ganhou? Hiranin, Steiner Kelvin, Marco Bruno Deve tá por aí, Marco. Olá, bom dia, né? Samuca Freitas e Gladson Gogô. O Marco tá com a live aberta? Tá com a live aberta? Dá uma checada. Tá com a live aberta? A produção tá vendo. Aí se tiver, eu já vou mandar o gank lá, ô Marco. A galera vai acompanhar os trampos lá, mano. Né? Parabéns, galera. Agradeçam a Eti Franca. Vocês se tornam membros do bloco. Lembrando que membros do bloco podem não tomam a Ed primeiro, né? Não tomam a D. Mineram bloquitos mais rapidamente, podem participar da DAO e vão poder participar do sorteio desta magnífica Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada, série raríssima de lançamento, não tem mais no mercado para vender. Consegui algumas aqui para o bloco. E o Tifranca, que fez a doação aí dos 5 subgifts, ganhou 1.500 bloquitos por cada subgift. Então ele pode pegar vários tickets aí, mais diversos tickets para o sorteio da Ledger assim que abrir. Assim que a gente chegar a 450, eu abro o sorteio, fica aberto por uma semana, vou avisando aqui no canal, vou avisando que o sorteio está aberto para a galera pegar o ticket, que é de graça! Aí pega o ticket, pega quantos tickets quiser ou tiver disponíveis, né? Porque o primeiro ticket é de graça, o resto usa bloquitos. Então, quanto mais bloquitos tiver, maiores as suas chances. Certo?
Então, galera, eu vou ficando por aqui. Um ótimo final de semana para vocês. Ótimo final de sexta. Ótimo final de semana. Obrigado aí pela audiência. Obrigado pela sua participação. Obrigado pelas perguntas sobre a Lightning. Espero que eu tenha contribuído em alguma coisa aí, tirando algumas dúvidas ou dando uma luz aí sobre como que é ter um nó Lightning de roteamento. E tamo junto, galera. Qualquer coisa chama lá no Discord e vamos falando, tá? Então, se cuidem. Fiquem seguros. Amo vocês. Juízo com seus investimentos. Bitcoin. Até a próxima segunda-feira. Até mais. Tchau, galera. Bitcoin é acento agudo.